A número regimental declara aberta a 11 reunião ordinária da Comissão de Cultura da 1 Sessão Legislativa Ordinária da 20 Legislatura. A Presidência solicita que as deputadas e o deputado façam seu registro biométrico no terminal, para tanto, aperte o comando registrar a presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. A Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno. Dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão e a apresentação e debate da política nacional de cultura viva e suas dimensões estaduais. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende discussão votação de parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento da deputada Macaé, em que requer que seja retirado de pauta o projeto de lei número 2976/2021. Em votação requerimento, as deputadas e deputados que concordam permaneçam como se encontram, está aprovado o requerimento. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de apresentação e debate da política nacional de cultura viva e suas dimensões estaduais. A presidência convida. Uhum. Mais uma vez, registrando aqui a presença do membro efetivo dessa comissão, o deputado Mauro Tramonte deputadas Macaé e Lohana estão na outra reunião mas vão retornar registrar aqui a presença dos seguintes convidados de forma remota João Pontes diretor da Política Nacional de Cultura Viva do Ministério da Cultura. Também a presença aqui online de Franklin Drummond, membro do Comitê Gestor da Política Estadual de Cultura Viva. Alba Valéria Freitas Ultra, coordenadora geral do Ponto de Cultura e da ONG Vocuim em Rubim. Minas Gerais, Não sei se eu pronunciei corretamente aí, Alba. e aqui, presencialmente, convidando uh, para tomar assento à mesa, Marcelo Boni, subsecretário de Cultura de Contagem, obrigado pela presença. E Igor Leonardo de Oliveira, Ferreira Novaes, mestre de capoeira. Daqui a pouco eu vou lá. Daqui a pouco tem que ir lá. O deputado Mauro Tramonte é, é, é presidente aqui da Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Também está com uma audiência pública agora para discutir a importância da cachaça aqui no nosso estado, que ela representa do ponto de vista cultural, gastronômico, e está convidando. Quem quiser depois dar uma passada, vai ter degustação, deputado. Vai. Não? Opa! Registro também. E convidar para tomar assento Damiana de Souza Campos, que é membro do Comitê Gestor da Política Estadual de Cultura Viva. Daqui a pouco também nós receberemos, já está a caminho, a vereadora Cida Falabella, da Câmara Municipal de Belo Horizonte, que tem. Um importante projeto desse tema só para esclarecer. só para esclarecer aqueles que nos assistem, nos acompanham pelos canais de comunicação estamos ao vivo pela TV Assembleia, muita gente participando no interior remotamente gestores de cultura a finalidade dessa audiência é debater exatamente esse programa que nasceu no Ministério da Cultura em 2004 exatamente no primeiro ano do governo Lula. E tem como base o reconhecimento institucional de iniciativas culturais por meio da certificação dos chamados pontos de cultura e articulação de uma rede de parceria. A política de cultura viva tem por objetivo reconhecer, apoiar e fomentar grupos e agentes culturais que já desenvolvem atividades de promoção do acesso aos bens e serviços culturais nos territórios da cidade, para que possam potencializar suas ações. E assim ampliar o atendimento à população. Surgiu a ideia para estimular e fortalecer no país uma rede de criação e gestão cultural, tendo como base exatamente os chamados pontos de cultura. Pontos de cultura são instituições da sociedade civil sem fins lucrativos, que também estão no escopo jurídico das associações, cooperativas, organizações sociais. Que desenvolve atividades culturais nas suas comunidades. Reconhecimento como ponto ou pontão de cultura garante uma chancela institucional que pode ser importante para a obtenção de apoios e parcerias e permite que a entidade ou coletivo se articule com outros pontos e pontões da rede a partir de afinidades temáticas ou do pertencimento a um território. Para se tornar um ponto de cultura reconhecido pelo Ministério da Cultura, vocês podem. Quem está nos assistindo e quem está nos acompanhando, a acessar a página culturaviva.gov.br, preencher formulários de cadastros, as informações sobre a entidade, coletivo cultural, localização e o histórico de atuação no campo da cultura. Nesse processo de retomada do Ministério, de retomada também da cultura como um todo no país, de acenos por parte do governo, com uma série de projetos. Lei Paulo Gustavo, Lei Aldir Blanc II. Segunda-feira, inclusive, nós teremos aqui é, um debate, uma audiência pública para discutir o projeto que está vindo do governo do Estado, que é o Decentra Minas. Nós queremos convidar, para sua participação, esclarecimento e também para as novidades dentro do tema dessa audiência, o João Pontes, Diretor Nacional da Política de Cultura Viva do Ministério da Educação. Muito obrigado por ter aceitado o convite, João. Com a palavra, seja muito bem-vindo, mesmo que remotamente, aqui na nossa audiência da Assembleia de Minas. Boa tarde. Boa tarde, vocês me escutam? Perfeitamente. Boa tarde a todas, a todos e todos. Agradecer o convite, a oportunidade de estar mais uma vez é, com amizades queridas, com companheiros e companheiras de Minas Gerais. Agradecer ao professor Cleiton pela iniciativa. É, uma saudação muito especial ao meu amigo Marcelo Bones, que está aí. Gostaria de estar aí presente abraçando vocês. É, essa distância, a gente saiu da pandemia e eu que podia encontrar o Marcelo mais frequentemente é, na pandemia, não tanto, mas agora estamos novamente no meio digital. Mas é um querido amigo, é, saúdo ao Marcelo. E eu quero é, saudar a vereadora Cida Fala Bela que não chegou ainda, mas aos dois em especial, porque nós temos em Contagem e em Belo Horizonte é, referências para o Brasil na medida em que nós são dois municípios que têm leis cultura viva aprovadas no município então a vereadora Cida Falabella que é autora de um projeto de uma lei agora né é, foi aprovado pela Câmara é a primeira capital brasileira a aprovar e o Marcelo Bones também secretário de cultura de Contagem porque está trabalhando é, intensamente agora já em fase de regulamentação da lei cultura viva em Contagem e também mandar um abraço e uma saudação também a amizades aqui. Eu realmente estou entre amigos e amigas. Ao Franklin, Drummond, a Alba, querida Albinha, a Lilicantia, também Damiana. São quatro queridões, o Igor Leonardo também, é, que são as pessoas convidadas. Eu queria é, é, iniciar essa conversa aqui Dizendo que acho muito oportuno que, as, que a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, aí saudar o professor Feito mais uma vez pela iniciativa, esteja debatendo a política cultura viva, que é a política de base comunitária do Sistema Nacional de Cultura. É, eu tenho comentado em algumas oportunidades que é, nós não tivemos a destruição das políticas culturais como às vezes, né, alguns de nós comentam, porque nós tivemos sim uma política cultural no período recente, com a firma, com a, o combate às comunidades indígenas, o combate à comunidade quilombola, ao combate à diversidade sexual e de gênero. Isso sim é uma política cultural, e o nosso desafio no Brasil é. Uma, uma política cultural que entenda a sua dimensão extremamente ampla e complexa é, como fortalecimento da democracia, da diversidade, é, a, a política cultural entendendo ela como um elemento central para o fortalecimento das identidades, para o sentimento de pertencimento, para... Possibilidade do afeto, para a possibilidade de reconhecimento das nossas memórias, das nossas histórias, para pensar quem somos, para pensar os nossos ambientes educativos, para pensar numa educação não bancária, para pensar numa saúde que seja. É, sistêmico, é, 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 que envolva as várias é, dimensões é, é, da vida social é, né, é, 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 e que também combata o negacionismo para pensar é, numa sociedade que valorize o sim. diálogo que, que valorize o entendimento o, o, o afeto e não as armas então a política cultural do país como um todo ser, é uma pauta é, central é, e diria que a política cultural é. viva é absolutamente estratégica nesse desafio Eu mais sei. amplo como foi comentado aqui no início pelo professor Cleiton, nós temos hoje esse compromisso do governo federal de retomar essa política que foi criada, de fato, em 2003, 2004, pelo governo, primeiro governo Lula, com Gilberto Gil como ministro, que é resultado de lutas históricas de vários grupos culturais que, vem, que construíram a democracia no país, que formaram a nossa base. É, simbólica, a nossa diversidade simbólica, dos povos originários, dos povos que foram escravizados, é, dos povos de matriz africana, mas toda uma rede de movimentos culturais, de movimentos artísticos, é, do teatro de rua, do, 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 dos grupos de dança, da capoeira, do hip hop, é, os vários grupos que têm atuação nas suas comunidades que vinham entendendo. Que é o direito ao acesso aos bens e serviços culturais? É um direito social básico, garantido na Constituição, reconhecido na Constituição, mas é, é, precisava de um instrumento, de uma estratégia política. E a cultura viva e os pontos de cultura estão para o sistema nacional de cultura, como as escolas estão para o sistema de, de educação, como os postos de saúde estão para o sistema de saúde, são a nossa política de base comunitária, são a nossa estratégia de atendimento a, essa, a esse direito social básico, esse exercício é, do, um, do acesso da população aos bens e serviços culturais e de promoção dos grupos que a promovem, porque também é o direito dos grupos que realizam que é, que criam, que, que enfim, que, que, que se expressam por, por, por na, nas mais diferentes possibilidades e dimensões culturais, entre elas as artísticas, é um direito essa manifestação. Então a gente está pensando na população como um todo e também nos grupos que, que promovem né? os pontos de cultura. É, os pontos de cultura que são que é, uma tradução. Institucional, uma tradução em termos de política pública do que já veio de um conceito é, no primeiro governo Lula, com Gilberto Gil, dessa ideia do doim antropológico, né? essa ideia de que o papel do Estado brasileiro não é levar cultura, muito entre aspas, né? porque todos nós somos seres culturais. O, o papel do Estado é garantir as condições de acesso aos bens e serviços culturais. E um dos desafios é esse, esse, esse massagear dos pontos. Vitais, né? Por isso essa ideia do doim antropológico, do doim como sendo essa técnica de massagem é, oriental. Então, é, o, o, a cultura viva parte desse, desse, desse desafio. E é, no, na nossa gestão, no terceiro governo Lula, ainda com esse desafio de contribuir para a reconstrução democrática, para a promoção dos direitos, para promoção integrada nos territórios, para uma cultura de direitos, para né, uma cultura de acesso é, aos direitos culturais. É, o governo federal, o presidente Lula, está bastante empenhado e dedicado à dimensão cultural, mas a gente avalia do que até em outras oportunidades, é, na medida em que nós temos nesse ano um maior volume de recursos destinados às políticas culturais. Nós temos 10 bilhões de reais para o Fomento à Cultura, especialmente por meio da Lei Paulo Gustavo, que está em fase de implementação é, de destinação dos recursos. Eu tenho certeza que vocês sabem disso, estão atentos e atentos. Tenho certeza que Contagem, Belo Horizonte, os outros municípios já cadastraram, devem estar recebendo, já estão com os editais. É, mas é importante ter atenção para os municípios o conjunto, né? dado que Minas Gerais é o estado com o maior número de municípios do país para que todo mundo cadastre, né? É, as suas propostas na, na, na plataforma é, e a outra estratégia de recursos é que é a implementação da política nacional de fomento ao Blank que ficou conhecida como Blank 2. Nós estamos planejando uma estrutura de investimento importante na política cultura viva a partir também seja da Paulo Gustavo né mas nesse caso da Paulo Gustavo são os municípios é, estados que estão optando pela destinação de recursos, e aí nós temos vários exemplos de municípios e é, estados né, é, que estão fazendo essa destinação, e no caso da, da, da Política Nacional Audit Blank II nós estamos trabalhando para que já desde a regulamentação seja destinado 20% do recurso da Audio-Blanc 2 para a política nacional de cultura viva, o que vai significar é, cerca de 600 milhões de reais para a política nacional cultura viva, considerando o nosso recurso direto que em breve vamos lançar dois editais é, que a gente já inclusive chama a atenção dos ponteiros, das ponteiras e ponteires que a gente deve estar lançando no final desse mês, começo do próximo edital para pontões de cultura, né? um pontão de cultura em cada estado do, do país e mais um conjunto de pontões é, é, temáticos. A gente é, deve estar lançando em breve e ainda uma, uma robusta premiação maior volume de premiação. Tanto o edital de pontões quanto o edital de premiação serão os maiores da história do Ministério da Cultura. É, totalizando aproximadamente 60 milhões, tá. os dois editais. É, então, é, é, é a estratégia que o governo tem, que o Ministério da Cultura, que a ministra Margareth Menezes tem dado para a política Cultura Viva, que é essa ideia de que os pontões possam trabalhar na articulação das redes, no mapeamento, na ampliação do cadastro, que possam atuar é, de uma forma... É, junto à formação dos pontos de cultura, das redes, dos grupos dos entidades e coletivos culturais. e a premiação também seja um reconhecimento a todo mundo que resistiu, que sobreviveu, que lutou e que né é, a esse período de, de, né, de, de ataque, à diversidade cultural que a gente viveu nesse prêmio vai se chamar Sérgio Lambbertto em homenagem ao querido ator, companheiro, militante, gestor, é, enfim multiartista, é, que fez a passagem recentemente, que teve uma contribuição muito importante na história das políticas culturais, especialmente é, no Ministério da Cultura, é, é, que teve diferentes é, contribuições, mas que também deixou como legado a contribuição é, do Brasil junto ao mundo, né, com a Convenção da Diversidade da Unesco, que foi uma atuação protagonista do Ministério da Cultura em especial do nosso querido Sérgio Abete. Então nós vamos lançar esse prêmio agora nos próximos dias é, para com premiações no valor de 30 mil reais por iniciativa e aí promovendo, né, vai contar com, com eixos, né, edital para culturas populares, para diversidade, para culturas indígenas, para pontos e, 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 para pontos de cultura e para o hip hop. É... Gente, eu acho que, é, da minha contribuição, é, acredito que seja isso. A gente tem feito várias conversas é, em Minas Gerais. Minas Gerais é um estado estratégico nesse nosso processo de afirmação dos direitos culturais. Eu tenho um carinho muito grande, não né? falei no início, né? apesar do meu sotaque não negar meu, minha, minha terra de nascimento, mas é, o gaúcho de nascimento, mas é, um mineiro de coração... É, então me sinto muito feliz e sempre que Minas Gerais me convida tem um filho mineiro, companheiro mineiro, estou sempre aí é, né, junto com vocês. então é isso eu desejo para todo mundo uma ótima audiência. nós do Ministério da Cultura estamos à disposição trabalhando bastante aqui é, para publicar o mais rápido possível esses editais. a secretária Marisa Hollenberg que assumiu recentemente como secretária já chegou Organizando e colocando na, na roda essa, essas, essas estratégias. E é isso, gente. Uma, mais uma vez, agradecer a todo mundo e parabenizar o professor Clayton pela, pela, pela mobilização aí dessa pauta e a todos os pontos de cultura ponteiros, ponteiras e ponteiros de Minas Gerais. Beijos e abraços, gente. João, muito obrigado. Pode aplaudir aí, pessoal. <laughs> Obrigado pela, pela sua participação. É, deixar aqui a nossa Comissão de Cultura à disposição. Além da Comissão de Cultura, é, nós temos aqui na Assembleia, e eu sou é, o coordenador da Frente Parlamentar em Defesa do Terceiro Setor. E exatamente essa política, criada em 2004 representa muito mais do que simplesmente mais uma política de governo, mais uma política de Estado, sobretudo criando no terceiro setor um Estado que permite aí o surgimento de um mecanismo de sustentabilidade na cultura que ela passa a entrar e passa a transitar Nesse importante setor da nossa economia, que é exatamente o terceiro setor. Então, conte conosco, uma satisfação enorme tê-lo aqui, ter o Ministério da Cultura como parceiro, e tenho certeza que essa participação sua aqui é a primeira de muitas audiências. E eu, eu escuto muito isso, viu, de gaúchos. Eu sou gaúcho de nascimento, mas sou mineiro de coração. É, é, temos até agora é, uma PEC que caminha aqui, João, para transformar é, o Minas Gerais, ou Minas Gerais, quem te conhece, não esquece jamais, em hino do nosso Estado. Então, acho que. É, é, representa muito o sentimento de mineridade. Então, seja sempre muito bem-vindo aqui. Eu vou só pedir a compreensão dos membros da mesa, por conta até de uma questão de transmissão e de alguns problemas técnicos que nós estamos vivendo. O pessoal aqui da assessoria pediu que nós tivéssemos primeiramente a participação de quem está remotamente, para depois a gente trazer aqui o debate presencial. Então Tivemos a participação do João, vamos ter a participação agora então feminina. Passa a palavra para a sua participação para Alba Valéria Freitas, coordenadora geral do Ponto de Cultura, em uma importante cidade do nosso estado, simbólica, Rubim. Alba, seja muito bem-vinda. Com a palavra. Vocês, mutou? Vocês me ouvem? Eu não consigo ah. resistir à, à piada, Alba. Toda vez que alguém pergunta, vocês é, me ouvem? Eu tenho que responder. Eu te ouvo. Isso, Ótimo. isso te lembra <laughs> algo, né? Então, lembra é, algo? Eu te ouvo. Pode, Ótimo. pode iniciar. Gente, então, olha, muito obrigada. A gente teria uma fala do Franklin antes de mim. Eu não sei se isso vai ser é, didático não, mas eu vou. É, no que você sugeriu. Então, eu, o, o Franklin faria umas contextualizações, mas eu vou fazer então assim conforme foi é, organizado por vocês. Então, primeiramente, muito boa tarde. Eu quero saudar ao Professor Clayton por essa convocação, né? Por abrir esse espaço para um debate tão importante e necessário. É... Quero saudar os componentes da mesa, minha companheira Damiana, da Rede Mineira de Pontos de Cultura, atualmente no Comitê Gestor, é, Marcelo Bones, os deputados que compõem essa comissão de cultura, é, a todos os presentes. E quero fazer uma, um agradecimento especial ao nosso querido José Júnior. E foi uma pessoa muito importante, um parceiro e um grande interlocutor em todo o processo de estruturação do que nós conseguimos fazer a, nessa rede mineira de pontos de cultura. Então, é, eu quero dizer, quero começar dizendo assim que a gente, é, eu faço parte dessa rede mineira de pontos de cultura desde 2009. Então nós é, participamos do primeiro edital que a Secult lançou em 2009, quando ela reconheceu 100 pontos de cultura. E, nosso, e nossa estratégia de organização e nossa trajetória de luta, ela começou aí, porque o processo de conveniamento é, foi uma luta travada entre os pares quando essa comissão nasce para que houvesse e fosse possível o pagamento desse convênio que é, só foi realizado de fato em junho de 2010. Então é aí que nasce essa organização dessa rede que hoje foi capaz, né, de que em plena pandemia foi capaz de produzir um diagnóstico e com pouco recurso que chegou ela oferece dados que hoje são referências para outras redes no Brasil e fora dele. É, eu acho que é importante a gente dizer que é um dever nosso, né? Reconhecer é, que nós passamos, estamos no momento de reestruturação da cultura, é, que ela teve um, passou por um processo, né, de desestruturação nacional e que isso afeta a gente aqui. E Minas Gerais, é nós, essa rede, ela luta, ela trabalha. Para que haja regulamentação dessa política, que, que, que só de fato é essa lei, ela só é feita em 2018. Então, de lá para cá, nós tivemos uma longa trajetória de conversas, de diálogos na Secretaria de Estado da Cultura. E o que temos hoje ainda é um processo muito parcial, é muito pequeno, perto do que nós almejamos para o exercício desse direito cultural. É, a Lei Estadual Cultura Viva ela vai muito além de pontos de cultura. É uma política de referência para 17 países. A cultura viva comunitária é uma visão que alimenta o movimento social e cultural latino-americano de base comunitária. É, ela é crescente e assume a cultura em todas as suas manifestações como bem universal dos povos, em todos esses países latino e ibero-americano. E. O, esse, é, uma, é uma política que uh, não é mais um programa. Isso é importante a gente se lembrar e lembrar o tempo todo, porque, por ser já uma política, é necessário que ela tenha fome. Ela deveria ser um direito e não que a gente tivesse todo o tempo é, trazendo um pires na mão para poder fazer o exercício do, deste direito. Em Minas Gerais, ela não tem merecido o olhar que a gente acha que deve ser devido. O recurso destinado a essa política data é, do Estado data de 2017, depois dos primeiros anos de conveniamento. Então, nós tivemos recurso em 2010, em tese seria 2011 e 2012. Não foi assim, mas a gente é, teve um outro recurso apenas em 2017. E isso já fazem cerca de seis anos. O, o recurso que depois foi aportado para é, a política de cultura viva foi graças à lei Audiblanc e essa esse recurso da lei Audiblanc ela foi um recurso que possibilitou que os pontos de cultura construíssem é, um, uma, uma articulação entre eles que beneficiou cerca de 148 pontos de cultura em 78 municípios mineiros e as ações impactaram 555 municípios no estado. Esses dados, eles estão no site da Secult. Secult. É, e nós chegamos a 13 regiões no estado de Minas Gerais. É, os pontos de cultura, é, por meio da Rede Mineira, conseguiram mobilizar 171 pontos de cultura para, participar, para participarem de um estudo e de um, um diagnóstico da rede de pontos de cultura, em que a gente pôde saber quem são, onde estão, o que fazem, dados que o Estado não, desconhecia. Foi um momento histórico, foi em meio à pandemia, no movimento autônomo que mobilizou seus pares e produziu este documento, que hoje tem um reconhecimento é, estadual e fora dele. Como a gente já participou através do Observatório da Diversidade. Em seminários eh, latino-americanos. Eh, estas cerca de 200 associações, eh, entidades, estão espalhadas em todo o estado de Minas Gerais. E esse recurso que foi possível para fazer o mapeamento e o diagnóstico foi recurso próprio, próprio ponto de cultura, que financiou todo esse trabalho. É um trabalho exemplar, está disponível no site, que também foi mantido com este próprio recurso. Além de uma assessoria jurídica, que nos permitiu é, a execução do recurso com o mínimo possível de erros. É, e de segurança jurídica, é claro, para executar o recurso. Então, essa rede teve uma grande repercussão porque cumpriu à risca o que preconiza a Lei 13018 da Política Nacional de Cultura Viva, que busca promover e fortalecer as expressões culturais locais e comunitárias em todo o país por meio de microprojetos, a Rede Articulou, a Rede Mineira Articulou e garantiu a participação social de fazedores de cultura que estavam nos rincões desse, desse estado. Nós chegamos a municípios de 200 habitantes, de 300, de 400, e na zona rural, coisa inédita no estado de Minas Gerais. Só para vocês terem uma ideia, eu fiz uma continha rápida que os microprojetos de cultura atingiram no nosso ponto de Cultura, em Rubim que tem 10 mil habitantes professor Pleito 84 iniciativas culturais em, no território e nos distritos e zona rural então só para você ter ideia que nós estamos falando de Rubim de 10 mil habitantes e aí a gente tem que redimensionar esse cálculo nós nem temos ainda hoje então isso permitiu que chegasse o dinheiro na ponta em distritos isolados e que sofrem, sofrem do isolamento geopolítico. São esses mesmos é, municípios que têm lutado para que tenha recurso na lei de Estado, né, na lei de fomento, e que é dificílimo acessar. Os projetos são aprovados, é, mas não há captação de recurso. Essa é uma, uma questão sempre desses municípios geopoliticamente isolados. Vitória Estadual. Ela baseia na ideia de que a cultura não é algo separado das pessoas, mas sim uma expressão viva e cotidiana de suas identidades e experiências, que possibilita a promoção da diversidade cultural e estimula a participação cidadã. É importante também a gente dizer aqui que, por esse próprio movimento da Rede Mineira de Pontos de Cultura, nós faremos e, se, se for possível, é nesse ano, no início no início do ano que vem, um encontro desses fazedores de cultura, desses pontos, dessas iniciativas que é, tratam a, os fóruns, os intercâmbios, as, resi as residências como espaços importantíssimos de manutenção e de fortalecimento dessa política. E esse ano, por iniciativa de, também autônoma dessa rede, se for possível, nós teremos um desses encontros. Mas, se não for possível esse ano, será no ano que vem. Então, a capilaridade da política se dá porque esses pontos estão é, articulados, espalhados em todo o Estado, em áreas rurais, isoladas, e permite que as comunidades de diversas regiões tenham acesso a esses recursos, contribuindo para a descentralização das atividades culturais e valorização das expressões locais. Além dos pontos de cultura, a política também inclui outros programas agentes de cultura e isso para a gente é fundamental para que haja é, sempre esse olhar de que é possível chegar é, é, nesses agentes que serão capacitados e uma vez capacitados, isso é, essa capacitação pode chegar a grupos que não teriam acesso a esse ao uso do recurso que é extremamente burocrático. Que é extremamente complexo para grupos de culturas populares e grupos informais acessar. Acho que por enquanto é isso. Eu agradeço a oportunidade e passo a palavra. Alba, nós que, que agradecemos e. Aplausos extremamente importante a, a sua colocação, é, e principalmente as colocações finais que essa é uma preocupação que a gente, tem, a gente traz aqui tem debatido constantemente aqui nessa comissão é, sobretudo no que aconteceu com os recursos é, a burocratização e a não democratização dos mesmos ao mesmo tempo uma outra preocupação é a incerteza que aqui alguns podem até é, depois comentar e partilhar quantos pontos de cultura e quantos produtores culturais negativados aí por conta dessa burocracia e pela né Marcelo por não conseguirem fazer a devida prestação de contas quero registrar aqui presenças é, ilustres pelo chat da nossa reunião é, e também quem tiver aí assistindo pode mandar a mensagem que a gente lê aqui é, mas lá em Uberaba, o Cacá, que é representante da região do Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, do Ponto de Cultura Cordas do Cerrado, do Teatro Experimental de Uberaba. De Uberlândia, Laís, da região do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, representante do Ponto de Cultura Trupe de Truões. Roberto de Bocaiúva, do Ponto de Cultura Consol. De Passatempo, Elvis. Que é representante do Centro-Oeste na Rede Mineira de Pontos de Cultura e membro do Comitê Gestor da Política Estadual de Cultura Viva. Passo a palavra para o Franklin Drummond, membro do Comitê Gestor da Política Estadual de Cultura Viva. Seja muito bem-vindo, Franklin. Obrigado, deputado professor Cleiton, prezados senhores deputados, senhoras deputadas. Colegas da rede de pontos de cultura, mestres e mestras de saber tradicional, ponteiros e ponteiras, boa tarde. É uma alegria participar desse momento e com o coração cheio de agradecimento ao professor Cleiton e ao deputado Celino de Sintrocel por pedir que fosse realizada essa audiência. É para nós muito importante ter esse momento de discussão. No âmbito do estado dessa política. Muito boa tarde para os companheiros e companheiras ponteiros e ponteiras, para o João, que está lá do Ming, e todos os técnicos e técnicas que nos apoiam nessa hora. A minha participação como membro do Comitê Gestor de Política Estadual de Cultura Viva é resultado de um longo processo de aprendizado e participação social que remonta ao ano de 2011. Quando eu comecei a trabalhar no ponto de Cultura Nossa Arte, Nossa Vida, em Açucena, na região intermediária de Governador Valadares. Desde lá, eu convivi com lideranças admiráveis, mestres e mestras de saber e grandes gestores e gestoras de organizações não governamentais que me ajudaram a olhar para as Minas e as Gerais de maneira mais atenta e propositiva. Com essa narrativa, eu quero lhes dizer que o sentido pessoal da minha vida encontrou mais sentido pelo contato com a vida do nosso povo, o povo de Minas Gerais e o povo fazedor de cultura do Brasil. Vida corajosa, cheia de esperança e de potência criativa, vida tantas vezes silenciada e desconsiderada, e que encontrou nessa política, a política de cultura viva uma porta aberta para o exercício de sua cidadania por meio do protagonismo da gestão compartilhada e da valorização da sua cidadania e identidade simbólica. A valorização da vida do nosso povo e dos meios de narrar sua própria história é um dos princípios que move a política de cultura viva. Nesse sentido, ela se liga às ideias do filósofo escocês Alasdair MacIntyre, para quem a identidade pessoal tem entre suas características uma narrativa que une o nascimento à vida e à morte, em forma de narrativa com começo, meio e fim. Ter uma narrativa própria que insere a vida pessoal no contexto da vida comunitária só é possível quando nós somos acompanhados e reconhecidos pelos outros membros da nossa comunidade. A política de cultura viva, senhores e senhoras, é um instrumento de garantia para que as pessoas, também aquelas chamadas mais simples, tenham assegurado o seu direito a narrar e expressar a grandeza da sua vida. O que nós vamos tentar falar aqui hoje é convencê-los de, e demonstrar que esta política, pelos inúmeros desdobramentos de sua instituição no estado de Minas Gerais, é um caminho seguro para garantir que mais pessoas e grupos tenham a sua identidade valorizada. Por isso, eu vou apresentar algumas informações sobre a Rede Cultura Viva Minas Gerais, que depois poderão ser melhor discutidas no período de tempo reservado às perguntas e ao debate desta audiência. Sobre esse histórico, eu vou começar por um dos últimos eventos relacionados a essa política, especificamente a publicação do decreto número 48570 em março de 2023, que instituiu o comitê gestor da Política Estadual de Cultura Viva e possado no último dia 17 de junho durante uma reunião do Conselho Estadual de Política Cultural. A criação do comitê e a sua instalação representam o grande esforço do secretário de Estado Leônidas Oliveira e de membros da secretaria como o José de Oliveira Júnior e representa a ampliação dos espaços de participação popular, consequentemente a ampliação do Estado e do seu papel. Isso, meus companheiros e companheiras, contraria o que diz o inciso segundo. O artigo 6, do termo de compromisso partidário e gestão do Poder Executivo, que o governador assinou com o seu partido, Partido Novo, antes de ser impostado. O termo diz o seguinte: trabalhar em prol do cidadão, visando a extinção do fundo partidário, a redução de privilégios, a diminuição do tamanho e custos do Estado e as demais bandeiras do Novo. Dessa maneira, ao instituir o comitê gestor, o governador entrou em conflito com seu próprio partido. E isso, para nós, representa a força, a potência, a grandeza e a capacidade desta política, política de cultura viva, de alcançar e demover montanhas, como nós dissemos, demover desertos, desertos políticos, inclusive. Então, para nós, esse último episódio representa a força, a potência de uma rede que existe há mais há quase 20 anos, resistindo com gente do estado inteiro, incomodando dia e noite, secretários e secretárias que já passaram pela Secretaria de Cultura e também os governadores. Para nós representa o sucesso de gente que resiste nos lugares mais escondidos, com fazendo cultura e garantindo que o nosso estado tenha uma diversidade tão grande. Com isso, ao demonstrar essa grandeza e o reconhecimento que nós temos aos técnicos da Secult, no conveniamento e ao governador que contrariou o seu próprio partido. Nós, isso representa para nós a importância, e a potência da rede mineira de pontos de cultura. Esse último episódio, como estou chamando, demonstra uma longa, longa história que eu gostaria de narrar em parte por causa do nosso tempo. Os primeiros pontos de cultura reconhecidos em Minas Gerais foram reconhecidos em 2004, nos primeiros editais promovidos pelo MINC. A partir daí, a rede mineira cresceu e atualmente tem cerca de 380 coletivos reconhecidos, em 13 diferentes editais: o edital para pontões de cultura, editais para pontinho de cultura, para pontos de memória, para pontos de leitura, para pontos de mídia livre cultura e saúde, o prêmio Asas, o edital Economia Viva, o edital Cultura Digital, os editais do FEC de 2016 e de 2017, específicos para pontos de cultura, o prêmio Culturas Populares 2019 e o edital de 2009 que a Alba citou anteriormente. Ou foram reconhecidos pela plataforma Cultura Viva. Entre todos esses, entre todos esses, né, esses 380 em total, que representam para nós a rede Cultura Viva, então nem todas essas instituições foram reconhecidas como pontos de cultura, mas são grupos e coletivos ou organizações reconhecidos dentro do âmbito da política de Cultura Viva, como o, o João Pontes disse, que ultrapassa a política ou o instrumento que nós chamamos que é o ponto de cultura. Então, são cerca de 380 iniciativas em todo o estado, das quais, pelo menos atualmente, 260 pontos de cultura estão em atividade, em 124 municípios do estado. É, e esses dados eles estão desatualizados, a última vez que eu atualizei foi em abril, de abril para cá, alguns outros pontos já foram reconhecidos. Então é muito possível que esse número de municípios, principalmente, tenha aumentado. A Rede Mineira realizou, até agora, nove fóruns estaduais. A maioria foi de maneira independente, sem muitos recursos públicos. Os fóruns foram realizados em 2007, 2008, 2010, 2011, 2012, 2013, 2015 em Belo Horizonte. Em 2019, em Tabirito, e em 2021 em de novo em Belo Horizonte. Além disso, teve um fórum que nós chamamos fórum independente realizado em Paracatu em 2015. Nesses fóruns se debate a política cultural, a organização da rede e os meios para garantir o amplo acesso às condições de cidadania cultural de mais gente para exercer bem o seu direito. Parte das discussões desses fóruns fundamentaram as discussões que levaram, por exemplo, à instituição do Sistema Estadual de Cultura, a Lei 2294 22, de 2018, que institui, no seu capítulo 4, a política estadual de cultura viva e agora está em processo de, de reforma com a audiência agendada para a próxima segunda-feira a compreensão da cultura viva como política com maior capacidade de incluir e articular coletivos de maneira descentralizada resultou nesta inclusão foi resultado de um amplo debate que a rede de pontos de cultura realizou com o movimento cultural e realizou nesta assembleia legislativa até a edição da lei e a sua aprovação e publicação em 2018 no entanto companheiros e companheiras Falta-nos, como a Alba já disse, uma regulamentação do capítulo 4 como um todo, visto que só o comitê gestor foi regulamentado. Mais do que isso, falta recurso para que a rede e a política de cultura viva no Estado de Minas Gerais, de fato, se estabeleça e se fortaleça. Nesse sentido, eu gostaria de apelar aos senhores e senhoras, senhoras deputadas, senhores deputados, aos senhores deputados que nos ajudem a ampliar a discussão com os municípios para realizar a descentralização da política de cultura viva, a aprovação em outros municípios de leis específicas de cultura viva, como recentemente aconteceu em Belo Horizonte, em Lagoa Santa, em Contagem, e também para promover o reconhecimento simplificado das iniciativas culturais como pontos de cultura. Por meio da plataforma Cultura Viva, como o deputado professor Cleiton já informou, entre os 280 pontos de cultura em atividade no estado, cerca de 60, são 57, são de Belo Horizonte. Isso representa praticamente 20% da rede, e não é um problema que tenham 57 pontos em BH, o problema é que a concentração. Ontem, a Prefeitura, né, por meio da sua Secretaria Municipal de Cultura, realizou um mutirão atendendo 38 iniciativas para que elas também pudessem ser reconhecidas como pontos de cultura. Esse tipo de iniciativa é o que nós gostaríamos de ver em todo o Estado. Por isso, o nosso apelo, especialmente às deputadas e os deputados, para que promovam, junto com a sua base, atividades que nos ajudem a realizar esse reconhecimento simplificado, esse tipo de atividade que é um tirão, a gente visitar a cidade, abrir lá o notebook, o computador, o telecentro e ajudar as pessoas a fazer a sua certificação é algo em que nós acreditamos que pode fazer a política de cultura viva no estado de Minas Gerais continuar a se institucionalizar. Para além dessas informações e observações, que depois nós podemos conversar mais, e depois também das apresentações dos nossos colegas, na segunda-feira nós esperamos debater e discutir melhor os caminhos que a cultura viva vai tomar dentro da reforma da lei do Sistema Estadual de Cultura. Então, desde já, muito obrigado a todos vocês. É uma alegria poder participar junto com pessoas tão resistentes como a Damiana, que está aí. Tantos outros que nos acompanham online, a ALBA, e que fazem dessa política uma das políticas que alcança a maior parte do interior, e nesse sentido é a mais efetiva como política de cultura no nosso Estado. Muito obrigado. Franklin, muito obrigada pela sua contribuição, foi muito prazeroso e muito importante te ouvir. Estava te ouvindo e tomando notas aqui, assim como foi quando eu ouvi o final da fala da Alba. Eu sou a Lohana, estou vice-presidenta da Comissão de Cultura. É, queria justificar a minha ausência durante parte da reunião, que vai acontecer novamente. O professor Cleiton também teve que se ausentar durante um tempo, a deputada Macaé também, porque nós estamos vivendo semanas muito complicadas aqui na Assembleia, com a nossa luta constante contra o desmonte que o governador tem tentado promover, num cenário em que nós somos minoria. Então, se nós somos minoria, a gente tem que se multiplicar. O professor Cleiton estava em duas comissões ao mesmo tempo, eu estava em reunião com o bloco por serviço líder e voltando para cá. Macaé também, como ela é líder da bancada feminina. Então, a gente se organizando em espaços diversos para poder atender todas as demandas que a gente precisa atender e fazer com que o governo não tratore os direitos dos cidadãos mineiros. Antes de passar a palavra para o nosso próximo convidado, eu, se o presidente se o professor Clayton concordar, vou convidar o Marcelo para falar, mas eu acho importante a gente trazer a, a situação que nós vivemos hoje aqui no Estado em relação à questão da chancela institucional que os ponteiros têm e que, são, e que é importante para que a gente consiga fazer com que a política da cultura viva permaneça como algo permanente, pereno e que independe de governo. Iniciativas como a que o Franklin trouxe, das movimentações da Prefeitura, a Prefeitura de BH fazer um movimento de formalização, né, Franklin? Fazer um movimento de trazer os pontos de cultura para dentro da institucionalidade, garantindo essa viabilidade para recebimento de recursos, para troca, para o compartilhamento de projetos, metodologias, ideias e discussões, é o ideal e é isso que está previsto na lei. É isso que está previsto na legislação, né? A gente entender que o processo da cultura dentro de um ponto de cultura, dentro da política da cultura viva, ele não é um processo, ele não é um produto, mas ele é um processo. A cultura não está ali como um produto, mas está ali como um processo que faz parte do cotidiano de todos aqueles que participam da vida no ponto de cultura. Acho importante trazer para vocês também, Franklin, dentro da sua fala, um cenário que a gente tem que é o desarquivamento do discentra que é o, o projeto que o Governo do Estado enviou aqui para casa para garantir a capitalização do recurso. O dissenra foi protocolado aqui na casa na última legislatura, houve grandes discussões, amplas discussões e o governo agora pede o desarquivamento para que a gente consiga aprovar o projeto aqui na casa, mas pede o desarquivamento, Franklin e todos os nossos convidados, com alterações e protocolo de um substitutivo. Há uma discordância hoje em relação à melhor forma que a gente deve agir nesse sentido, mas parte dos deputados e deputadas entende que a gente precisa discutir um pouco mais esse substitutivo com a comunidade, com as pessoas impactadas, porque o, o interesse do governador Romeu Zema é algo que sempre cai sobre a minha dúvida e também sempre cai sobre a dúvida dos outros colegas. Eu até pedi para a minha equipe separar algumas alterações que o Dissenta traz que impactam diretamente a política estadual da cultura viva. Então, eu trouxe aqui para falar. aqui. A gente tem alterações no artigo 46 que muda o conceito dos pontos de cultura, trazendo que são entidades jurídicas de direito privado, grupos ou coletivos sem constituição jurídica, de natureza ou finalidade cultural. Tem uma alteração no artigo 54 também, com previsão de transferência de recursos de forma direta por meio do FEC, e também tem alterações no artigo 54, agora no parágrafo 3 falando sobre como que todas as normas vão ser regulamentadas a posteriori pela Secretaria de Estado de Cultura. Apesar da gente saber que a regulamentação posterior, ela é normal em muitas legislações aprovadas aqui na casa, é preciso que a gente tenha pelo menos um compromisso público do secretário em relação aos pontos mais importantes e mais sensíveis para para todos que estão na cultura, do que, é que vai estar nessas regulamentações. Então a gente entende que é importante, pelo Decentra, mobilizar e mexer com tantos setores importantes que, para além de fazer cultura no território, manter aquilo que a gente tem de mais tradicional e de mais vivo da cultura, também tem um aspecto muito importante de gerar renda, de movimentar o PIB. E a gente tem toda essa perspectiva no setor cultural, então nós precisamos discutir isso amplamente e nós estamos nos chegando a um consenso aqui na casa. Então, eu queria deixar esse, esse, esse esclarecimento importante, porque os projetos impactam políticas de forma concomitante, né? É algo que é importante a gente lembrar, uma discussão que eu e a Macaé temos feito muito, sobre eu e a deputada Macaé temos feito muito, sobre como que alterações e novas políticas públicas, por mais que pontualmente tragam avanços, a gente tem que tomar cuidado para não trazer retrocessos em coisas já consolidadas que a gente construiu, não enquanto parlamentares, mas enquanto sociedade civil organizada, enquanto movimento que está na base, enquanto pontos de cultura espalhados por todo o nosso Estado. Pode contar com a gente, Franklin, os deputados dessa comissão com certeza estarão muito engajados em mobilizar seus prefeitos, os nossos vice-prefeitos, os nossos vereadores, para que a gente consiga fazer movimentos parecidos ao que a secretária de Cultura de BH fez. É difícil quando a gente fala da maior parte dos municípios de Minas, que são municípios de menos de 30 mil habitantes e que às vezes têm secretarias de cultura muito enxutas, ou que às vezes, infelizmente... Funcionam como puxadinhos da Secretaria de Educação ou puxadinho de outra secretaria. Então, isso amplia o desafio, mas a gente tem equipes muito engajadas e com muita boa vontade e pessoas maravilhosas para ajudar a gente, como os próprios integrantes do comitê gestor, como os amigos que estão no CONSEC, os amigos que estão no MINC. Então, se Deus quiser, a gente vai conseguir caminhar. Bastante. Eu vou passar a presidência da comissão para a deputada Macaé, porque eu vou precisar me retirar. Retorno ao longo da reunião, se Deus quiser. E passo a palavra também para o Marcelo, que é o secretário de Cultura de Contagem. Obrigada, viu, Marcelo? Desculpa a minha falação. Imagino. É... <laughs> antes, antes de você sair, deputada Lohana, queria manifestar a nossa solidariedade a essa minoria, mas que a gente sabe que ela tem um papel fundamental nesse momento tão é, crítico que nós estamos vivendo. Você está emagrecendo? Então eu, eu, a gente para mudar, estou precisando emagrecer um pouquinho. É, mas né, eu acho que a todos nós agentes culturais fica aí a nossa solidariedade, porque essa luta é uma luta muito importante para todo o setor cultural. É, queria agradecer né, a as, os deputados deputadas aqui, é, Macaé, queria agradecer ao professor é, Cleiton, ao Celinho que convocou essa, essa, essa conversa. É, queria agradecer a todos os colegas de mesa. Agradecer a todos né, que já falaram, em especial ao João Pontes, que ele esqueceu de falar, que ele, durante três anos, ficou aqui em Belo Horizonte, trabalhando com a gente na Secretaria Municipal de Cultura de Belo Horizonte. É, e isso imprimiu né, a ele esse selo de quase mineiro. Queria agradecer muito, queria agradecer a Aline Pereira, que está aqui, que trabalha com a gente lá em Contagem, e que me ajudou a formular aqui essas, esse pensamento. E eu queria fazer uma homenagem a Michele, que está ali do lado, que trabalhou com a gente lá em Contagem também, durante muito tempo, e tu, todo o processo que a gente teve de, de construção da Lei Cultura Viva de Contagem, Michele foi uma figura importantíssima, fundamental e depois ela ela nos traiu e saiu é, lá da, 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 de contato foi foi um é, eu, <laughs> pena que Cida não está aqui para a gente né para escutar isso mas a gente, é, super bacana e, e, e importante tenho certeza que você teve um papel também muito importante no né no, no na aprovação da lei cultura viva em Belo Horizonte Desde quando a gente chegou lá, né, Michele? Quando a gente chegou, né, quando Marília nos convidou para trabalhar na cultura de contagem, uma das primeiras coisas que a gente colocou de meta foi exatamente a aprovação de uma lei de cultura viva da cidade de contagem. Eu, eu preparei um texto que eu vou ler o, é, atualmente, Macaé. Se a gente deixar um, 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 um gestor público na frente do microfone sem preparar, ele vai falar da Lei Paulo Gustavo, que é isso que tem nos consumido 24 horas por dia. Nós estamos completamente enlouquecidos com isso. Um, um bom enlouquecimento, né? Diga-se de passagem. Mas aí eu, eu preparei um textozinho aqui para não começar a trocar as bolas daqui a pouquinho. E eu vou fazer uma pequena contextualização da lei é, Cultura Viva, eu acho que isso é importante, a gente não, não se cansa de repetir é, sobre, sobre a importância da lei Cultura Viva e esse contexto que ela surgiu, que não é um contexto qualquer, é um contexto né, de muito movimento, de muita, de muita mobilização da sociedade civil para consolidar essa ideia de cultura viva. A política de cultura viva, ela é uma iniciativa brasileira e isso é muito interessante da gente ressaltar, porque é talvez uma das experiências mais exportável e que quando que a gente viaja, né, pelo, pelo, pela América Latina principalmente, é uma das referências de política cultural é, brasileiras e hoje ela tem um diálogo muito grande com muitos outros países. É, ela surgiu né, é, buscando fortalecer a diversidade cultural e a participação cidadã nos municípios do, do país, pois é no território das cidades que as culturas são produzidas. O programa Cultura Viva foi criado em 2004, na gestão do ministro Gil, Gilberto Gil junto com, com o secretário executivo Juca Ferreira, nós né João Pontes que trabalhamos com o Juca sabe já escutamos muitos momentos do Juca relatar como que elegiu começar a conceber e a pensar a, a política de cultura é, viva né, no Ministério da Cultura. e ela a, a política de cultura viva, se baseia em princípios como o reconhecimento da cultura, como um direito de todos e todas e a valorização da expressão cultura, das expressões culturais locais e comunitárias. O programa foi criado para garantir e ampliar o acesso da população brasileira aos meios de produção, circulação e fruição cultural, em colaboração com os governos estaduais, municipais e outras instituições. Em julho de 2014 foi sancionada, dez anos depois, né? Foi sancionada a lei Cultura Viva, que transformou o programa em política de Estado. E aí eu acho que vale um destaque para a diferença que nós temos quando a gente consegue implantar políticas de Estado e principalmente para o nosso setor que é tão precarizado, que é o setor cultural. Em é, além de garantir a continuidade do programa, a lei simplificou e desburocratizou os processos de prestação de contas e o repasse de recursos para as organizações da sociedade civil, sendo considerada uma grande vitória para todo o movimento cultural brasileiro. Essa, essa política tem uma importância significativa para os municípios, pois promove o acerto, a, a, o acesso. A cultura de forma democrática e descentralizada. Reconhece que a cultura vai além das expressões artísticas tradicionais e abrange a vida cotidiana das comunidades, envolvendo manifestações populares, saberes tradicionais, patrimônios imateriais e a diversidade cultural presente em cada localidade. Ao incentivar a participação ativa da sociedade, a política de cultura viva fortalece a identidade cultural dos municípios. E eu vou repetindo muito a palavra município, porque é da onde eu estou falando nesse momento, né, como subsecretário de cultura de Contagem. Nós, né, que estamos lá como gestores das cidades, entendemos e temos que reconhecer a importância da lei da Lei Cultura Viva. Além disso, a política de cultura viva contribui para o desenvolvimento econômico e social dos municípios. Ao valorizar as expressões culturais locais, ela estimula a produção artística e cultural, a geração de empregos e a economia da cultura. A política de cultura viva também desempenha um papel importante na inclusão social e no combate às desigualdades, ao reconhecer e valorizar as diferentes manifestações. Culturais presentes nos municípios, ela promove o respeito à diversidade e a valorização das culturas tradicionalmente invia inviabilizadas e marginalizadas. Oferece também oportunidades para que grupos étnicos, comunidades indígenas, quilombolas, LGBTQIA, e outros segmentos da população sejam representados e tenham voz ativa na construção cultural do município. Contagem. Adotou a política municipal Cultura Viva por meio da Lei 5.244, em 31 de maio de 2022. Você lembra, Michele? E, e a gente teve uma estratégia: a gente conseguiu aprovar na Câmara Municipal a, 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 a proposta da Cultura Viva, e nós esperamos. Virar o ano para fazer a regulamentação. A gente sabia que tinha, que tinha esperança que teríamos um outro governo e um governo que retomasse todo o debate acumulado durante tantos anos sobre a cultura viva, e por isso a gente esperou um pouco para retomar agora e tivemos a sorte de termos lá como diretor de, de, de Cultura Viva o João Pontes, que tão próximo da gente, que acompanhou todo esse processo. É... Então, a gente teve em 31 de maio de 2022 com o objetivo de garantir a essa lei a participação dos mais diversos coletivos, grupos, agentes e espaços culturais que antes eram afastados da das políticas culturais. Trata-se de um programa inovador que rompe com a lógica tradicional das políticas públicas, ao adotar um regime jurídico simplificado e promover ações abrangentes, incluindo formação, capacitação, circulação, fruição e, sobretudo, a criação e fortalecimento de redes entre os pontos de cultura e os agentes da cultura viva. Em outras palavras, essa política estruturante da cultura de Contagem vai além do simples fomento e busca promover uma formação consistente e a consolidação de redes entre os agentes e os espaços comunitários. A Lei da Cultura Viva de Contagem apresenta duas inovações em relação à Cultura Viva nacional: a certificação em âmbito municipal e a inclusão do agente Cultura Viva. Esse agente é uma pessoa física que reside há pelo menos um ano em contagem, com a atuação comprovada no setor cultural do município. Ele trabalha de forma independente ou coletiva, desenvolvendo ações culturais contínuas e permanentes, ou atuando em interlocução com a cultura e áreas afins com o propósito de beneficiar sua comunidade. Essa ampliação dos agentes culturais vai além dos pontos e pontões de cultura, garantindo uma representatividade mais abrangente e diversa. Para implantar a política municipal Cultura Viva, a Secretaria de Cultura de Contagem realizou uma série de ações e consultas públicas. O projeto-lei que instituiu a política foi disponibilizado para consultas, e encontros e foram realizados entre as várias secretarias da, da, prefeitura, da, da Prefeitura de Contagem. Fizemos três reuniões públicas com a sociedade civil, que foram realizadas e focadas nos grupos prioritários da política de cultura viva, com juventude, comunidades da cultura, das culturas populares e tradicionais, e gestores de pontos de cultura e espaços comunitários da cidade. Essas reuniões foram essenciais para obter considerações importantes e contribuir para a elaboração do projeto. Durante sua tramitação, tivemos o apoio da Câmara Municipal e os, os esforços incansáveis da nossa líder de governo, a vereadora Moara Saboia. Atualmente, Enquanto o decreto que regulamenta a lei tramita com previsão de publicação entre julho e início de agosto, possivelmente no dia 5 de agosto, a Secretaria de Cultura de Contagem está em processo de contratação de uma consultoria especializada para auxiliar na implementação da política municipal Cultura Viva. Esse serviço abrange a sistematização de dados, apoio no mapeamento cultural, formações e suportes na operacionalização da lei. Além disso, a secretaria realizará encontros com os nove pontos de cultura atualmente certificados pelo Ministério da Cultura, a fim de discutir a implementação da política municipal Cultura Viva. Essa iniciativa busca garantir aos dirigentes, aos diferentes coletivos grupos, agentes e espaços culturais de contagem, o acesso à política aos recursos, seguindo os princípios da cultura viva nacional. A boa bela deputada bela, <laughs> é, enfatizando a, a, a gestão compartilhada, a cidadania, a articulação em rede, a formação e consolidação das redes entre os agentes e os espaços com com comunitários. A implantação da política de cultura viva nos municípios requer a participação e colaboração entre as secretarias municipais, a sociedade civil e outros setores envolvidos. É necessário o apoio do poder público para garantir recursos e políticas adequadas, assim como a realização de encontros com a sociedade civil para obter contribuições e considerações importantes. Para o desenvolvimento da política. Em resumo, a política de cultura viva desempenha um papel crucial, e isso para a gente é reafirmado lá em Contagem, para os municípios brasileiros, fortalecendo a identidade cultural, promovendo a inclusão social, estimulando o desenvolvimento econômico e proporcionando o acesso à cultura de forma ampla e democrática. Ela valoriza as expressões culturais locais, empodera os cidadãos. Como agentes ativos na construção cultural do município, e promove o respeito à diversidade cultural e o pleno exercício dos direitos culturais. Muito obrigado, senhora presidente. Agradeço, Marcelo Bones, que é o subsecretário de Cultura de Contagem, sua contribuição importante para nós, e queria aqui registrar algumas presenças. É, que estão nos acompanhando online. Mariana Botelho, de Catugi, Minas Gerais, representante do Ponto de Cultura, Associação Mucuri Cultural, Viva a Cultura Viva. Saudar Vinícius Moreira, de Conceição do Mato Dentro, membro do Comitê Gestor Cultura Viva e representante da região central, projeto Presente, Presente, Ponto Cultural e Ambiental da Serra do Cipó. Viva a Cultura Viva. Françoise Jean, coordenadora da Política Municipal de Cultura Viva de Belo Horizonte. Júnia Bessa, Conceição do Mato Dentro, ponto de cultura, caravana de artesania, viva cultura viva. Quero passar então para o Igor Leonardo de Oliveira Ferreira Novaes, mestre de capoeira. Mestre Guiné. Poxa, descobriram o meu nome agora? Eu faço o maior esforço para poder esconder isso, mas uma hora eles pegam a gente aqui na casa do povo. É, cumprimentar a todos, vou começar cumprimentando aqui o Mestre Primo, né, ponto de cultura IU na Capoeira Angola, aqui de Belo Horizonte, né, um dos primeiros pontos a ser certificados na cidade, um trabalho sensacional aí, faz parte da comissão do Fórum. De Capoeira. Começamos por aqui. Agradecer o convite ao professor Cleiton e à deputada Macaé Varisto, né, pelo convite por estar aqui para a gente participar dessa audiência. Começar também agradecendo à deputada Macaé pela emenda que enviou para o Fórum da Capoeira, realizar o primeiro seminário. Está convidada, o último final de semana de agosto, na FUNAC, estão todos convidados a participar eu vou começar falando dessa emenda porque ela relaciona-se muito com o cultura viva. Foi a primeira vez que a gente recebe uma emenda para fazer um trabalho coletivo na capoeira. A capoeira é a maior atividade da matriz africana de todos os tempos, mas ela tem uma deficiência política, de formação política por conta dos agentes, né? Isso é claro no último século, né? As pessoas negras vêm para a capital, e ali, por falta de formação, permanecem na rua, é tanto que teve a lei, né? os vadios e capoeiras, em que a gente era preso e resistia porque lutava. Então, essa deficiência na formação hoje impede o capoeira até de fazer um julgamento político. E olha que a capoeira é pura política, é pura contestação da política brasileira. E essa emenda propicia um seminário para discutir isso. Então, ela já começa a acertar o programa Cultura Viva ali. Agradecer também à prefeita Marília Campos, né, lá em Contagem, que, com aquela secretaria maravilhosa lá, com o secretário Ramon, subsecretário Marcelo, que eu acompanho bem. Né. Tem lá na, no Legislativo a gente tem a Moara, Saboia, gente boa também. O verado Zé Antônio, vice-presidente da Câmara, e que está ali, estava né, naquela luta sozinha, agora tem uma galera lá para ajudar e tem feito um trabalho maravilhoso. Cumprimentar ali também a Michele, sensacional lá em Contagem, a gente está acompanhando lá. O Capcom agradece, a galera agradece muito por essa atuação. E a gente percebe o quê? Né? Agora vamos começar assim, a falar sério mesmo sobre a política da cultura viva e o que, que a gente enxerga a partir da capoeira. É, eu falei isso lá em contagem, quando estavam votando ali cultura viva, a primeira coisa que eu falei foi a política de cultura viva começa com a capoeira e os terreiros. Ela começa ali. Na observação do Gil, o Gil que até teve lá na Conferência de Cultura e a gente conversou sobre isso, falando, olha, ela começa na observação da capoeira e na observação dos terreiros, dos povos tradicionais. Porém, no decorrer do processo, né, na troca Lula-Dilma, a capoeira e os terreiros, eles perdem um pouco a força nesse processo por conta dessa deficiência na formação e da exigência da burocratização do processo. Então, o que, que acontece? Aquilo que começou lá atrás e que era para ser um bem e para atingir a política do povo, aquela política ali mais embaixo, que é onde a capoeira e os terreiros se encontram localizadas, ela se dissipou e subiu um pouco né, para a classe média e virou uma política, não quase uma lei Rouanet, mas ela começou a chegar cada vez menos lá embaixo. É, observando no início, quando contagem vota o Cultura Viva, eu falei: opa, está voltando. A primeira coisa que eu olhei, o Marcelo, não sei se ele lembra, mas na hora que saiu o edital, eu falei assim: vai ter gente no CPF? Por quê? Porque, obviamente, quando eu penso em capoeira, quando eu penso em terreiro, eu penso em CPF, eu não penso em pessoa jurídica. E agora eu vou começar aqui explicando o porquê. Né? Meu nome é Guiné, né? é mais Guiné do que Igor. Falaram o Igor aqui, mas é só na identidade. Normalmente, na família, na rua, é sempre Guiné. Eu sou neto de uma benzedeira aqui do bairro Caixara. De outra bezedeira do bairro Santo André. Famílias que estão aqui há mais de 100 anos em Belo Horizonte, em Contagem, em Betim, e que cruzaram umbanda, capoeira, samba, mas que né, é, são pessoas muito humildes na sua formação. E a minha formação na cultura popular ela vem muito do lugar do terreiro, vem muito do lugar do congado, que é onde eu vi isso desde a barriga da minha mãe. O que, que acontece? Mulheres negras, com pouca formação. Agora agora a família equalizou, mas naquela época, há 100 anos atrás, não era bem assim. O que, que eu percebo quando eu vejo a política-cultura viva e quando eu vejo até o movimento democrático brasileiro atuando nisso? É, quando eu vi a minha avó, a minha avó era uma benzedeira que benzia no seu quintal. A minha mãe é uma benzedeira que benzia no quintal. A gente tem terreiro, tem móvel, mas é no seu quintal. Não houve a institu institucionalização disso. Aos seis anos, meu pai é amigo do mestre Dunga, né? grande Amadeu Martins, um dos maiores mestres né, dessa cidade ainda vivos, né? formador de centenas e centenas e centenas de capoeiristas para o mundo. Ali na Vila dos Marmiteiros, meu pai me leva para a academia do mestre Dunga e entrega para o mestre Dunga e fala assim: ó, esses meninos têm que entendeu o que é capoeira, o que é a rua, que eles são criados no Caiçara, e o Kaiçara, a rua do Caiçara é um pouco diferente. Na interpretação do meu pai, a gente precisava de, da malandragem da capoeira para interagir. E aí, já são mais de 36 anos acompanhando o mestre Dunga lá, e eu, eu fiquei preocupado, porque há um mês atrás teve o aniversário dele. E aí, 200 capoeiristas na casa dele, aquela festa, aquele negócio todo, e ele estava fazendo uma abaixo assinado para saber se iria ser ponto de cultura ou seja desconhecimento total da lei né nosso mestre coisa eu falei mestre não é assim tem que certificar aí entrou a guerra do CNPJ a galera falando tem que ter um CNPJ se não tiver um CNPJ o senhor não vai eu falei calma mestre tem jeito então o pensamento agora evoluindo esse pensamento e andando um pouco para frente a capoeira no estado de Minas Gerais ela está em 600 municípios desses 600 437 tem grupo pronto mas desses 437, nem 50 tem CNPJ. Como eles vão fazer para participar da política Cultura Viva? Claro, agora tem um agente Cultura Viva. Mas a minha discussão, eu faço parte da Rede Municipal de Cultura Viva aqui de Belo Horizonte, eu estava lá ontem na certificação, eu tenho acompanhado todas as reuniões desde o início. A minha grande preocupação é só uma: será que nós vamos, com esse programa, fazer mais uma transferência de renda para a classe média? Que é a classe média que dá conta de se institucionalizar, que entende a possibilidade de um contador, de um advogado, eu entendo, mas 90% do que está do outro lado não tem essa percepção. E quando tem essa percepção é muito assim, eu vou abrir um CNPJ ali para ver se dá certo. Aí fica cinco anos sem atuar com ele quando vai ver se dá certo deu pior ainda, porque está devendo contador, está devendo advogado, está devendo certidões, então não acessa o recurso. Então a nossa principal preocupação hoje na capoeira, e aí eu falo como mestre de capoeira, mas como agente também da cultura no estado, e observando o tamanho que a capoeira tem no mundo é como que a gente vai fazer com a rede para que o capoeirista, a minha mãe que é benzedeira, né? Benzedeira, ela vai ter que se institucionalizar? Será que nós vamos ter que criar um CNPJ da benzedeira? Nós vamos ter que criar um CNPJ para todos os congadeiros. Será que nós vamos ter que criar um Cnpj para todos os grupos de capoeira? E se o programa Agente Cultura Viva ele também vai ter recursos pensando no 70% da população que tem que se recortar? Porque 70% da população é negra, 70% da população que faz cultura é negra. Como que vai ser essa divisão? Porque não adianta também você pegar a lei Paulo Gustavo e colocar 20 milhões nos pontos de cultura e 600 mil nos agentes Cultura Viva. Eu, eu só venho alertar para isso porque a gente tem feito uma análise e visto o seguinte: quando a gente chama a categoria para a luta, a categoria para a luta no movimento democrático, a categoria não responde. E qual que é a avaliação que a gente faz da categoria não responder? Se a política cultura viva não tocar os agentes culturas vivas, os agentes cultura viva pelo país com recursos consideráveis, a gente vai continuar tendo um problema na hora de chamá-los, chamá-los à luta, chamá-los à urna, chamá-los à discussão. Então, eu queria deixar aqui na audiência esse pensamento que a cultura popular precisa estar inserida no programa cultura viva com recursos proporcionais à população. Não adianta você ter 70% da população, você ter 300 pontos de cultura e você vai colocar 70%, 80% de recursos no ponto de cultura e vai deixar a cultura popular com 10% e com dificuldade de acessar ainda, porque está todo mundo perdido aí por causa da Lei da lei Aldir Blanc no passado. Vou terminar aqui só lembrando uma coisa. No ano passado, na Lei Aldir Blanc I, eu acompanhei o governo do Estado. E o que, que acontece? Voltaram quase 20 milhões da cultura popular. Quase 20 milhões voltaram. Houve uma interferência dos pontos de cultura, de outras ONGs. Mas a gente quer saber onde é que estão os 20 milhões, se eles vão voltar agora na Paulo Gustavo ou na Aldir Blanc. Por quê? Porque quando a gente, como eu, como eu digo sempre, quando a gente chama as pessoas para a política de cultura viva, ontem eu chamei mais de 30 capoeiristas. Tô só, mas esse pessoal aí... Ele não se vê como um ponto de cultura. Por quê? Porque ele enxerga que o recurso acaba ficando centralizado ali. Então, eu acho que a gente tem que refletir e pensar sobre isso. Qual será a forma dos agentes cultura viva? Eu vi lá em contato, teve um edital aberto, específico, vultuoso, interessante, a gente viu. Mas qual será a forma que o governo do Estado e Belo Horizonte vão fazer com o agente cultura viva? Eu não acho que é justo você colocar 100 mil num ponto de cultura e colocar 2 mil no agente. Isso não é justo, não é razoável isso não é respeitoso. Então, a gente gostaria de passar por aí. Se são 70% da população, 70% dos recursos vão para lá. Ah, não dá 70, mas 50. Mas não pode ser 20, não pode ser 10, e não pode ser uma migalha, porque eu tenho que lembrar isso. Quando a gente precisa engrossar a rede e partir para uma luta... Não vai adiantar chamar, porque se não chega recurso lá, como que a gente aciona? Muito obrigado. Obrigada, mestre Guiné. A próxima, gente, eu chamo ele de novo, tá? É, não. O entregador. Não vou entregar o nome mais, não. Muito bem. Eu quero. Passar a palavra para a deputada Andréa de Jesus. Primeiro, boa tarde. Meus co... é, cumprimento a todos aqui da mesa. Cumprimento a minha companheira, a deputada Macaé Varisso. Quero cumprimentar a todos que estão aqui presente E dizer da importância dessa casa continuar mobilizada para colocar a política de cultura é, no centro dos debates. Né? Nós temos feito um esforço de acompanhar, cobrar do governo do estado, mas também acompanhar no ministério é, como a gente consegue descentralizar a política, mas mais do que descentralizar, mas também traduzir as demandas é, dos editais, do acompanhamento para letrar o nosso povo. Isso tem sido um desafio talvez novo para mim que estou na comissão de direitos humanos. Acho que outras demandas não chegaram. Chega o tempo todo para a Comissão de Direitos Humanos, mas a gente tem feito esse esforço é, também de entender a cultura como direito humano e que precisa ser financiado e financiar aqueles do nunca, aqueles que nunca passam no edital, aqueles que nunca são lembrados ou aqueles que mesmo com todo o esforço é, acabam criando regras e burocracias para evitar que essas pessoas consigam depois prestar conta daquilo que receberam. Então, a gente. Eu fico feliz que essa casa está movimentando. Outras mulheres, com a chegada do Macaé e outras mulheres aqui na casa, e a ampliação do campo do campo progressista, a gente está discutindo isso, é, é, discutindo a cultura de forma mais popular. Temos, sim, encontrado espaço de diálogo com o governo do Estado. Acho que é importante. assim. Temos conversado com, com o secretário, é, incessantemente cobrado mas a gente ainda percebe que é, as prefeituras e os gestores é, das prefeituras, principalmente as menores prefeituras, têm dificuldade de conseguir é, acompanhar, é, de se inserir no Sistema Nacional de Cultura. Eu acho que, é no final de tudo isso que nós estamos fazendo, né? desde a lei Aldir Blanc, a Paulo Gustavo, que vem nesse processo de... É, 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 ser uma política emergencial, ela também fomenta para que os gestores possam participar do sistema nacional e essa política não fique uma política de governo né? e ela passa a ser política de estado. Eu acho que e eu tô esperançosa com isso, sabe? Tô esperançosa mesmo que agora com os municípios aderindo ao transferi-gov, e, e, e eles vão é, participar de forma mais ativa do Sistema Nacional de Cultura, coloca à disposição que eu é, eu não não deixar não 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 vou deixar de negritar que o principal objetivo nosso nesse processo todo de letramento de aprender a ler ensinar os camaradas é racializar a política cultural também nós nós estamos disputando a cultura que ainda é uma política é, centrada concentrada nos centros da concentrada no centro, mas ainda no centro das grandes cidades, mas que ela vá para os interiores também com recorte racial. E nós estamos falando que existe um racismo estrutural, institucional, por trás dos editais e das leis, mesmo que elas venham com toda a boa vontade. Nós precisamos racializar esse debate, e é por isso que a gente está aqui é, puxando. Todo o debate para que os, o povo negro, que sempre fez cultura sem o Estado, não ande mais sem orçamento do Estado, que esse orçamento seja negritado. É isso. Obrigada. Obrigada, deputada Andréia. Devolvo a presidência da comissão, professor O Podia continuar, deputada. Eu, é, só justificando mais uma vez pessoal nós estamos uh, correndo em várias comissões eu sou membro da fiscalização financeira e orçamentária e nós estamos ali num debate uma discussão em relação à lei de diretrizes orçamentária que é um dos momentos mais importantes aqui da casa porque é exatamente o projeto que vai orientar como que se dará a distribuição dos recursos do estado para o próximo ano então Peço aqui desculpas aí pela ausência. Daqui a pouco nós vamos voltar lá para votar. Alguns deputados estão fazendo destaque. Eu vou convidar para a sua fala. E eu queria convidar aqui também para a mesa, Michele que é assessora da deputada. Desculpa, da vereadora. Cida Fala Bela. Inclusive, pode pode vir aqui. É, eu até vou pedir que você depois se prepare. Pode? Tem lugar aqui? Ainda? Tem? É, porque quem está nos assistindo, pessoal aí do, do interior, depois a Michelle vai falar. Mas a vereadora Cida tem uma iniciativa parlamentar e legislativa muito interessante. É um projeto de lei. É, que é um, um auxílio interessantíssimo, exatamente para esse debate, esse tema que nós trazemos aqui nessa tarde. E aí, depois, Michele, você já prepara é, para que o pessoal do interior possa entrar em contato com vocês. Eu até quero, já de antemão, pedir que o projeto é tão bom, eu tive acesso a ele. Que quem é do interior, da, sobretudo os vereadores que tramitam na área da cultura, se podem fazer um Ctrl C, Ctrl V para levar essa iniciativa para as câmaras do interior, deputada Macaé. Então, passo agora para a sua participação, para suas considerações, para Damiana de Souza Campos, que é membro do comitê de gestor. Da política estadual da cultura viva. Damiana, com a palavra. Boa tarde. Boa tarde, meu povo. Boa tarde. Dá licença, quem é de licença. Boa tarde, boa noite, para quem é de boa noite. Eu sou Damiana Campos, sou uma mulher é, negra, é, com pele branca, classificada hoje no IBGE como parda, tenho olhos verdes, meus cabelos são encaracolados, bem juntinhos. Estou vestindo uma blusa preta e estou trazendo um colar vermelho de miçangas, representando aqui a força das mulheres indígenas. E as mulheres de matriz africana, salvando a força de Ançã. Eu inicio a fala cumprimentando e agradecendo o convite do presidente aqui dessa comissão, que tanto nos honrou com essa agenda, que foi uma agenda construída a muitas mãos, e também uma agenda que é uma demanda popular. Isso é muito importante dizer e reafirmar. Obrigada, professor Clayton. E assim também cumprimento a todos que fazem parte aqui dessa comissão. E, em especial, eu agradeço a Frente Feminina de deputadas que estão aqui é, nessa casa dialogando o Cultura Viva. E, e eu faço esse agradecimento a elas por entender que essa política é uma política trazida pela força também das mulheres. E, assim, eu agradeço a Lohana, a Macaé Evaristo, a Bela Gonçalves, a deputada Leninha. A Ana, a deputada também Ana Paula siqueira Andreia de Jesus e Beatriz Cerqueira todas deputadas da frente de oposição né, a esse governo e mulheres que estão aí na luta também por outras vozes ocupando. É, solicitar esse nosso agradecimento, esse cumprimento especial a elas. Nada separa, nada exclui os homens, pelo contrário. A gente acredita que agora é o momento de nós nos apoiarmos principalmente na violência de gênero na política e sendo sabedora disso, eu agradeço ao professor Cleito por essa oportunidade. Agradeço também ao meu querido mestre Primo que está aqui e a ele eu vou cumprimentar representando toda a rede de pontos de cultura, meu companheiro de capoeira, viu? Também sou da capoeira. Estamos é. ah, junto tudo. Assim, eu cumprimento também a todos que estão aqui, que fizeram parte dessa mesa e falaram antes de mim, do comitê: a Alba, meu querido Franklin, a Aline, que daqui a pouco, com certeza, lá de Salvador, vai estar tá falando aí, e a João Pontes, que é nosso companheiro de comissão é, de pontos de cultura enquanto gestor e que fez também o seu percurso aqui é, como um bom mineiro que veio de longe, né? Então, eu mando um abraço para você também. E queria cumprimentar, antes de falar aqui, os membros do CONSEC, desse conselho tão importante, que, para mim, representa a casa e a voz da cultura em Minas Gerais e, com certeza, também do interior. E, em especial, eu agradeço a Marcela Bertelli, que está aqui, minha mestra, amiga, professora, irmã, companheira, coração generoso, e qual estendo a todas e todos que estão no conselho. Eu peço licença também para trazer aqui é, os companheiros e companheiras que se foram na Covid-19, a todos os fazedores e fazedoras de cultura que fizeram a sua passagem e que não tiveram, é, nesse momento, é, a sua presença nesse espaço. E também dizer que eu agradeço estar viva para ocupar esse espaço que aqui estou. E agradeço mais especial quem está vivo pós-pandemia e a todos nós que diminuímos o que foi essa dor, né? nós da cultura. Eu estou aqui hoje representando o Comitê Gestor nesse dia, e para mim, estar aqui nessa casa, que desde os meus 15 anos sempre me, me inspirou a ler a Constituição Federal. É para mim uma das manifestações do milagre do povo sertanejo, a chuva. Para nós sertanejos, a chuva, quando ela se anuncia, é um tempo que a gente deve parar para observar. E de lá das veredas do norte de Minas, a chuva, ela anuncia um momento de preparação. Então, para nós sertanejos, o tempo da natureza não se separa, não se separa do tempo da cultura. E como nós pontos de cultura do norte de Minas temos o cerrado também como a nossa casa é, e o nosso lar. E para gente não seria por acaso isso está acontecendo junto também com outras mudanças estruturantes na cultura, como a gente ouviu aqui a deputada Lohana trazendo. Para gente o acaso ele não é pauta neste nessa nossa fala. Quando a gente fala do tempo da natureza a gente fala de um tempo é como um cálculo de vereda, um tempo em que cada buriti ele produz, ele cela no tempo que ele dá. Então eu gostaria de trazer o buriti como símbolo do Cultura Viva. Cultura Viva ele nasce com um programa de fomento, viu, mestre, de três anos, como o tempo do buriti. O buriti ele espera três anos para poder novamente formar o seu cacho. E esses três anos para gente foi de extrema relevância, extrema importância, porque dentro do Cultura Viva existe três pilares que são muito importantes de constituição dessa política. O primeiro pilar é a educação, o segundo a cidadania e o terceiro a cultura. É por isso que nós falamos que um ponto de cultura ele não é criado, ele é reconhecido e é de, desse espaço que eu gostaria de falar hoje. Para mim, sertaneja, cultura viva é um caminho de sabedoria. É um caminho em que, sendo sabedora disso, a gente jamais erra ou corta a volta, como eu vou dizer aqui para vocês. É um caminho que se segue junto. Não existe política é, da indicação no cultura viva. Cultura viva você é reconhecido primeiramente pelos seus pares. Por isso, a importância da certificação vir reconhecida da sua comunidade. E, para isso, a gente sabe que não existe fim ou começo da jornada. Tudo está se dando agora, na travessia. Sem certo, sem errado. Com as experiências aqui trazidas, não só da capoeira, não só apenas lá do norte de Minas, do Jequitinhonha, do Mucuri, daqui do centro de Belo Horizonte. Ela vai se dar numa construção de escuta potente em que a gente possa ver. Mas tem um ditado lá na minha região que aí eu falo da margem esquerda do Rio São Francisco. Eu estou falando de uma região, presidente, é professor Clayton, é, companheira que está aqui presente, deputadas, que é uma região que eu não posso nem falar que eu sou só Minas. Eu preciso falar que eu sou Gerais e que esse Gerais ele enxerga Goiás e Bahia. Como parte do território. Eu estou dizendo que eu vim nessa casa falar de uma região que abraça Goiás e abraça Bahia, inclusive com recursos públicos, porque salta o rio e ele tá lá no posto de saúde ou na escola, como eu fui professora rural. E lá nessa região, que é a margem esquerda do Rio São Francisco, Casa do Cerrado, eu aprendi com Dona Lili três coisas. Dona Lili é uma mestra, bezedeira. Para é a gente, é a nossa escuta maior do que a gente reconhece como abundância. Dona Lili, ela explica o seguinte, que para a gente viver nesse mundo, a gente precisa de três coisas. A primeira é não cortar a volta. A segunda é não curiar a vida alheia. E a terceira é não aproveitar a, reiva, a raiva. Este exercício filosófico da Dona Lili representa muito esta audiência, para mim. Para mim, essa filosofia é espelho do que a gente um dia falou do tempo da política e do tempo da vida. Só para vocês verem, companheiros e companheiras, para mim chegar aqui hoje levaria 20 horas de trânsito livre. Na região onde eu moro, não temos ligação com a nossa capital, Belo Horizonte, mas nós temos ligação direta de ônibus para a capital do Brasil, Brasília. E temos uma ligação. De ônibus para a capital do norte de Minas, que é Januária, Montes Claros. Não fique com raiva de mim, eu reconheço vocês também. E para ter essa ligação direta com a capital, né, não ter um ônibus para chegar aqui, a capital do meu estado, poderia ser um motivo da minha fala para que eu aproveitasse a raiva. Mas eu ouvi, Dona Lili, não vou aproveitar a raiva. Para chegar até aqui, eu aproveitei uma sabedoria de toda mulher brasileira. Eu precisei encontrar alguém para poder cuidar de minha casa, cuidar do meu cachorro, cuidar das minhas plantas. Precisei de alguém que sustentasse, segurasse o ponto de cultura, que mesmo sem recurso está com as portas abertas, graças à internet financiada por companheiros e companheiras. Solicitei também a minha irmã, querida de coração, que cuidasse até sábado, que eu tinha certeza que eu chegaria lá, mas sexta eu não garantia. E garantir que meu filho ficasse, pelo menos nos próximos sete dias, com condições para que tudo desse certo na vida dele. Garanti sete dias. E isso que eu gostaria de falar, que está aqui, foi uma confluência de agendas. Graças à minha vereadora, que está ali, a Aurelice que saiu junto com o Joãozinho vereador para fazer um curso aqui em Belo Horizonte de vereança. E naquele dia eu falei com ela e me veio a luz, peguei uma carona. E aí eu disse à minha irmã indo eu tô, mas o seguinte não sei como volto, porque se eu for por Januária eu não vou dar conta de chegar na sexta. Se eu for por Brasília, fica muito caro. Espere irmã, vai dar certo. E no mesma hora professor, uma deputada, a minha amiga me ligou e amanhã estará aqui com uma audiência importante do piso salarial, viva as professoras e professoras desse estado. Diz que eu podia voltar com ela. Então eu vou chegar em casa sexta-feira. E Isso é um motivo de celebração. Mas eu, eu quis contar essa história, gente. Não é só para poder falar do mérito. Não posso falar sobre mérito, senão eu ia reforçar que nossa, como ela é esforçada, tá vendo? O povo reclama e não faz as coisas. Mas não foi sobre isso. Eu quis trazer essa história porque, para mim, cultura viva se chama força de vontade. Força de vontade. Não é só uma vontade. Não é uma vontade política. Não pode ser isso. É uma força de vontade. E essa força de vontade que os pontos de cultura mostraram desde o primeiro pleito de Gilberto Gil, quando a gente teve o nosso primeiro edital. O primeiro edital acabou em 2012 e desde aí a gente vem sendo trazido com uma força constante de continuar e persistir. Mas esse edital eu gostaria de trazer aqui como força de vontade e uma força de vontade que me faz lembrar algo. Há três, a mais ou menos 2014, quando a gente finalizou o ponto a gente teve no Estado uma secretária chamada Eliana Parreiras. Essa mulher demonstrou dentro da secretaria o que era a força de vontade. Ela percebeu que, para implementar uma política como robusta, como os pontos de cultura, como cultura viva, demandaria da gente uma força que seria de assistência técnica. Viu, mestre, que está aqui falando... Não tem como a gente fazer ponto de cultura se a gente não tem uma assistência técnica contínua. Marcela está aqui, é prova. A época foi a responsável por ter assistência técnica para nos ensinar como lidar, na época, ainda com o Vênio. Uhum. Segunda parte que fez com que fez toda a diferença, Michelle, que está aqui no gabinete da SIDA. Ela entendeu com pressão e também com o um espelho do governo federal. Que para a gente continuar os três anos precisariam de encontros em que a gente trocasse, encontros que a gente falasse e conseguisse absorver essa avaliação. Naquele momento, gente, sem força e sem coragem, teve o terceiro movimento, que para mim foi o mais potente de todos. A gente compreendeu que eu estar aqui hoje, depois da história do ônibus, não é só mérito, cancela isso. É uma força de um processo que existiu. Eu, aqui, sou testemunha viva do que é um programa Cultura Viva, financiado por três anos, fomentado com trocas. Eu sei que eu não estou sozinha e nunca estive. Por isso que nós aqui dentro dessa casa não podemos pensar em centralização do Cultura Viva jamais sem pensar esses três pilares. A minha vereadora está aqui, a Aurelice, ela sabe do nosso esforço de trazer a rede municipal para lá, com a inspiração do companheiro que trouxe aqui, eu tenho certeza que os olhos dela brilharam, dá certo. Dá certo. E o tempo da política Começa. O tempo da política, Aurelice, é um tempo que começa os eventos, começam-se as festas, e começa-se, então, em criar um imaginário. Que política é isso? Eu gostaria de finalizar essa parte do histórico dizendo o que acontece quando um ponto de cultura se fecha. E eu vou deixar aqui a minha fala de lado. Um ponto de cultura, quando fecha, acontece o que acontece na minha cidade, Chapada Gaúcha. Volta-se. Volta-se a ver gravidez com 12 anos, 13 anos. Volta-se a ver babás precisando estar ocupadas para poder trazer. Um ponto de futuro. Um ponto de cultura fechado, você volta novamente a enxergar os espaços públicos poéticos, as praças, sendo desocupada por eventos como o Encontro dos Povos do Grande Sertão Veredas. Eles são retirados dos espaços centrais e vão sendo assolados para os interiores, para meio do mato, e não é o mato cerrado. Um ponto de cultura fechado é você ver novamente a culpa e a recarga social em cima de quem é preto, de quem é negro, sendo escurraçado e açoitado pela polícia sem direito de falar. Um ponto de cultura fechado é você não ter mais voz e não ser reconhecida dentro da sua comunidade porque você não está mais à frente. Esse esse cenário que eu estou vendo novamente voltar acontecendo numa cidade de 10 mil habitantes é também a volta do trabalho escravo, escravizado, o trabalho em que pessoas que deixaram de ouvir o quanto elas são importantes, o quanto elas merecem ocupar os lugares de destaque como um palco, como um sarau poético, como a escuta de uma mestra que vai para uma capa de uma revista como a Manzoar. É esse o impacto de um ponto de cultura fechado? É sobre a Lab que a gente pode falar, sim, a gente pode falar da Lab, mas eu quero falar um pouco mais que foi antes da pandemia que o desmonte começou a acontecer. Foi com o governo Bolsonaro, foi com um governo que não viu o que é a classe de base comunitária, que inclusive fomos açoitados diretamente no campo simbólico. É sobre isso que um ponto de cultura fechado faz. E eu gostaria então de retomar aqui. A força da vontade e a sabedoria Como diz Dona Lourença, uma velha amiga minha da beira da Carianha, ela cantava assim para mim quando eu chorava, quando não tinha transporte escolar na escola e a gente tinha que rodar. Ela falava, ou oh, Rosa Amélia, mas eu vou cantar. Ela dizia assim, ou oh, Rosa Amélia, quem te ama é eu. Cadê a rosa que meu bem te deu? Abre a roda, fecha a roda, eu já vi quem eu queria. Meus olhos se encheram d'água, coração de alegria. E ela falava assim, "Oh, rosa. Rosa Sertão nasceu desse jeito. Oh, rosa, chora não, minha filha. O tempo é bom demais. E a sabedoria da mulher sertaneja diz pra gente, ria, ria. E ria mais. Enquanto eu estou rindo, coragem a gente tem. E para mim hoje, o tempo da política e o tempo da vida importa. Vidas importam. E a regulamentação que a gente solicitou ao secretário de Estado de Cultura foi a seguinte e a demanda que eu trago aqui: respeite o rito da política, respeite o rito da Constituição Federal. Solicitamos a ele 120 dias para a escuta da nossa rede para regulamentar o artigo número 4 do Sistema Estadual de Cultura. 120 dias para a conclusão do processo, sendo setembro o prazo final para a tramitação do decreto. Nesses 120 dias, solicitamos a ele para finalizar que sejam necessárias as revisões que vejam o comitê gestor e a participação e a certificação dos pontos de cultura garantidas em orçamento público. E, assim, temos o comitê gestor e o CONSEC com membros governamentais buscando não só a agilidade, como também a sua formação. Sabemos aqui que a Lei Aldir Blanc e a Lei Paulo Gustavo elas são leis de fomento à cultura como um todo, ela não dá conta de atuar em esferas e pontos e questões estruturantes já identificadas pelas bases populares. Não podemos deixar nas costas de duas leis que vieram com fim emergencial o peso de resolver a questão do cultura viva. E assim eu digo da importância da gente começar a discutir uma rubrica específica para a política cultura viva entrarmos dentro do orçamento geral da cultura sendo direcionado para lá para isso eu trago aqui que de onde eu vim a gente aprende a sobreviver só que não com a dureza a gente aprende a sobreviver com as frestas que cismam cortavãos sendo luz por onde a gente passa e eu quero finalizar a minha fala dizendo que eu não sou sozinha, somos 360 coletivos, mais a capoeira, que é gigante, gigante mais de 467 coletivos que estamos prontos para construir junto com todos essa política. E, professor, deputado, eu fico muito orgulhosa de estar ao seu lado. E saiba que o Leônidas, o secretário de Estado de Cultura, sabe disso. Agradeço, invocando a força da natureza e de todos que estão aqui, como a sabedoria das águas. Que o correr da vida embrulhe tudo, e que tenhamos coragem para assumir o nosso lugar na construção da política cultura viva. Obrigada. Obrigado, Damiana. A honra é toda nossa, minha, a deputada Andréia, a deputada Bela, que acaba de voltar aqui a essa comissão. Agradecer à vereadora por esse presente que nos trouxe aqui nessa tarde. É, arrepiei aqui muitas vezes na, na sua fala. Agora, só quero dizer que nesse exato momento, em Montes Claros. Tem muita gente com raiva de você. Não aproveite a raiva, tá? raiva. E algumas pessoas curiando a sua vida para tentar. Quem é essa que ousou chamar Januária de a capital do norte, preterindo Montes Claros? <laughs> é... Eu gostei da... dos ensinamentos. Não alimentar a reiva... Não ficar curiando a vida dos não, outros e não cortar a volta. Muito bem. É, queria convidar para sua participação a Michelle Cristina, representando aqui o mandato coletivo, popular, da vereadora Cida Falabella. É, quero agradecer a sua presença. Leve, Michelle, o meu abraço e, acima de tudo, a minha admiração pelo mandato exercido pela vereadora, companheira aqui de partido, da deputada Bela, que é uma legítima representante do povo belo-horizontino, mas também da nossa cultura. E mais uma vez quero reiterar o projeto maravilhoso que foi construído pela vereadora Cida, que precisa é, humildemente ser copiado aí pelas 852 câmaras municipais de Minas Gerais. Com a palavra? Falar depois da Damiana. Difícil, hein, Damiana? <laughs> Boa tarde a todos e a todas. A todos, eu sou Michele, sou atriz, estou assessora da vereadora Cida Falabella. Difícil estar nesse lugar, era para a vereadora estar aqui, mas ela está numa grande empreitada na Câmara, neste momento, no plenário. <laughs> é, gostaria, então, de começar agradecendo ao convite, ao deputado, professor Clayton a todas as deputadas e deputados desta comissão, a deputada Lohana, que é vice-presidenta e que tem sido muito atuante, junto com o presidente, o deputado, e a deputada, nossa colega, parceira também, deputada André de Jesus, que é da Câmara, a Bela, que eu sou íntima, vocês viram já, a Bela, né, que chegou aqui, a todos os demais deputados, deputada Macaé, deputado Bosco, Tramonte... É, Bela, que eu já mencionei, Leleco, Elismar, Chiara Biondini e todos aí os parlamentares do bloco Democracia e Luta. Gostaria de agradecer muito aos colegas. Eu sempre gosto muito de ouvir a Damiana. Eu lembro muito do, do sua, da sua fala, né? Da sua prosa no, na posse do comitê gestor, que a gente vê esse pulsar mesmo da cultura viva, né? De quem está fazendo a política nos territórios. E então como Muita gente já falou, a gente quando fala no final a gente vai fazendo um extrato. Né? É, é importante dizer que é, essa política, né, que, que felizmente foi aprovada recentemente em Belo Horizonte, ela na verdade ela é um acúmulo de muitos anos do mandato desde, desde o primeiro ano de mandato da vereadora Cida, junto com a deputada Áurea. Com a Bela que nesse momento também estava, né, na gabinetona, foi um acúmulo de um processo de muitas conversas com os pontos de cultura, com os coletivos, com os mestres e mestras, com os agentes. Então a gente brinca que a gente fermentou durante esses seis anos para poder consolidar nesse nesse texto, sabe, professor Professor Cleiton? Então, inclusive os municípios fiquem à vontade para copiar e colar, a gente está à disposição, mas a gente entende também que é importante que os municípios tragam as suas especificidades de cada território, que a gente sabe que é muito diferente da capital. E que foi todo esse acúmulo, agradeço muito ao Marcelo aí pela menção, né? mas na verdade esse acúmulo é resultado desse mandato da Cida, desse trabalho coletivo também que conseguiu subsidiar esse processo todo em contagem. Em contagem também foi esse processo, a gente fez o copia e cola, mas trazendo também questões que são né, que são inerentes ao município, que, mesmo estando aqui do ladinho da capital, tem as suas questões, tem os seus coletivos, tem uma cultura preta pulsante, Mestre Guiné está aí presente, lá e cá, né Mestre Guiné. Então, é importante dizer desse acúmulo e que esses... Três municípios de Minas, olha o tamanho realmente do, do Estado para a gente ter só três municípios com as suas legislações: Belo Horizonte, Contágio, Lagoa Santa, que inclusive também a gente foi acompanhando esse processo deles lá. Então é muito importante que a gente tenha outros municípios com as suas leis consolidadas, porque a política já está consolidada pelos pontos, pelos coletivos, pelos agentes, como a Damiana bem ponderou. E quando a gente ouve, né, a rede toda falar a alba da Damiana, essa cultura pulsante do vale, o que a gente precisa é só referendar e respaldar é, essa cultura que já existe. É importante dizer também que o João Pontes, estando lá, é, isso também nos respalda, né? E que a política nacional agora, sendo novamente irrigada, ela também irriga os estados e municípios. Isso é muito importante. E, e mais do que uma política de fomento, os recursos precisam chegar onde eles precisam. Mas é também dizer que essa política é uma política de redes. Se essa rede também ela não operacionaliza, não funciona, é, ela também não acontece. E para que esse recurso chegue é preciso de um orçamento, de uma dotação específica e também que a gente entenda de um desengessamento desses processos. A política a cultura viva ela não pode operacionalizar na lógica de um incentivo fiscal, na lógica de outros fomentos, porque, se não, efetivamente, ela não chega onde ela deve chegar. É, e, assim como o Contagem, a gente traz também, é, hoje, a certificação, esse processo todo de cadastro, que está é, sob a responsabilidade do Ministério da Cultura... É, também em contagem Belo Horizonte vai criar, está num processo ainda de redação final do projeto ali aprovado, mas cria também essa certificação para âmbito municipal. E aí a gente tem uma longa discussão depois, né, Marcelo, da regulamentação, para ver também qual que é a efetividade dessa certificação no município para a esfera federal, como que isso articula também com os demais entes federados. E também a, essa figura importantíssima que a gente vê na fala do mestre Guiné, que é o agente cultura viva. Dizendo também que, para além dos pontos de cultura que começou todo esse processo de articulação da política nacional, o agentes que são esses mestres e mestras, os griots, apesar de ter uma atuação, vamos dizer, mais individualizada, tem um trabalho muito capilarizado nos seus territórios. E nisso é muito importante, de fato, que esses mestres, que estão vinculados às culturas populares e tradicionais, tenham também esse espaço. E para isso, a gente precisa, de fato, é, que a política operacionalize. É, não somente no termo de compromisso cultural que já existe com os planos de trabalho, mas também com as premiações, que são reconhecimentos de trajetórias, para que a gente também desonere esses mestres de prestações de contas, que muitas vezes, como já foi dito aqui, é, mais coloca numa situação precarizada e fragilizada esses agentes, e com bolsas também. E dizer também dessa política. Que ela não é uma política só de cultura, né? ela é uma política transversal. Ela é cultura e educação, ela é cultura e direitos humanos, ela é cultura e meio ambiente e tantas outras áreas que dialogam de uma forma muito mais abrangente. É, no que se refere à esfera federal, a gente fica muito feliz com, com o comitê gestor, comitê gestor, porque a gente vê também muitos integrantes aí que já estavam no processo de luta com a rede estadual a rede é, de Belo Horizonte ela tem sido muito pulsante também apesar de estar recente e contou muito com esse respaldo da rede estadual e dizer também desses processos que são singulares né em Contagem a gente teve uma tramitação legislativa muito rápida né Marcelo muito também desse acúmulo daqui e também de um cenário é, do legislativo distinto de Belo Horizonte, felizmente. É, mas também, agora, a gente precisa é, entender esses processos de regulamentação da política. E isso também é, precisa ser feito. É, de uma maneira muito organizada com esses agentes, com a participação social efetiva, e dizer que aqui em Belo Horizonte, a gente teve um processo inverso. Antes da política ser de fato aprovada, a gente teve aí um edital ano passado, é, graças às emendas das então vereadoras Bela Gonçalves, né, Isa Lourenço, mediado pela CID, e da deputada Áurea Carolina, que possibilitou esse primeiro edital com a certificação aí de 16. 16 eh, pontos de cultura. Estamos na luta agora, né, deputada Bela, para conseguir também abarcar os outros quatro pontos que estão selecionados por meio de uma nova emenda, entendendo também que a gente não quer criar junto aos pontos e agentes uma disputa por editais, porque isso não é a política a cultura viva. É, e por fim, precisamos muito, eh, deputado professor Cleiton, eh, ter a garantia de qual vai ser o impacto que já foi pontuado pela Damiana, pelo Franklin, é, pela própria deputada André de Jesus, da regulamentação dessa política. Porque eu estava até conversando com meus colegas assessores, falando, gente, desde 2019 eu venho nesse plenário para a gente bater na regulamentação. Né? Na condição de assessor, imagina a rede estadual. Então é muito importante que essa regulamentação seja efetivada. A gente tem, como o Franklin pontuou, um capítulo inteiro dedicado à política, porque é isso que vai dar respaldo também para a atuação em todo o Estado. E, e nisso existe uma preocupação com esse projeto de lei, como já foi pontuado, inclusive, pela deputada Lohana. Que é entender os impactos e as mudanças que o projeto desarquivado de Cultura traz num sistema como um todo, mas no caso aqui, que é objeto da nossa audiência, na política-cultura viva. Porque é, não é só um texto, uma mudança de redação, isso traz um impacto efetivo na, na política. E a gente precisa, então, de fato que irrigar, eu acho que a gente precisa ampliar esse debate, então, talvez o um encaminhamento importante é ampliar o debate dessa regulamentação e como que a gente faça também que todas essas vozes, como a Damiana ponderou aqui, a dificuldade dela né, de, de chegar até aqui, que a gente faça também que todos esses, esses pontos de cultura do interior estejam presentes nessa, nessa audiência, né? E por fim, eu acho que é isso dizer que a gente enquanto legislativo tem acompanhado muito também esse processo junto ao executivo da cidade. A gente tem feito um trabalho é, de visita aos pontos de cultura. Então é muito importante também que a gente conheça, né, as vivências, o dia a dia no território dessas pessoas que estão fazendo essa política e que de fato a gente esteja aí muito atentos e atentas nesse processo, porque essa regulamentação vai sofrer um impacto aí de um texto que modifica a lei do sistema. É, se eu esqueci alguma coisa, depois meus coleguinhas ali me lembram e dizer que a gente realmente está à disposição, a vereadora Cida está à disposição para essa conversa e para esse diálogo com os outros municípios. Muito obrigada. Obrigado, Michele. Só passa para a gente aí é, quem Quer é fazer contato com o gabinete da vereadora Cida. Rede social, telefone do gabinete. Se quiser conhecer melhor o projeto para construir projeto na sua cidade. Por favor, Michelle. Se eu falar errado, Gustavo, você me corrija, tá? Tudo aí, Gustavo? Vou fazer uma colinha aqui, gente. É arroba Cida, Falabella, apenas, com dois L's. É o e-mail, né? Então, gente, o e-mail. V. -v de viva é de escola ir de rato ponto cu, cida falabella com dois l's cida falabella arroba cmbh de Câmara Municipal de Belo Horizonte ponto gov, ponto mg perdão ponto mg ponto, gov, ponto br. Vou, vou repetir tá ver Ponto .cidafalabela, arroba cmbh.mg.gov.br. As nossas redes, arroba cidafalabela, no Instagram. E vocês podem nos acionar, a gente pode deixar também aqui, deputados, os contatos nossos, né? Para falar mais diretamente conosco, que tem acompanhado aí a assessoria das políticas culturais. E a gente realmente está à disposição e a gente está querendo vir aqui, gente, para próximas audiências com muitos municípios, com as suas legislações e cada vez mais pontos de cultura reconhecidos né, no Estado. Muito obrigada. Obrigado. Eu, aproveitando a fala da Michelle, também da deputada Lohana. É, sobre a questão do Decentra, mestre e pessoal, na próxima segunda-feira, às 15 horas, aqui nessa comissão, nós estaremos debatendo em audiência pública o, pro, o programa Decentra Cultura Minas Gerais. Como todos sabem, é um programa que uh, tem um grande apelo, um anseio de todo produtor cultural e de todo mundo que ama a cultura mineira. E nós queremos debater juntamente com o próprio governo, com representantes do comitê. Já está aqui na mesa de convidados o Franklin, que, inclusive, já confirmou a sua presença, e outros representantes importantes. O projeto que chegou aqui, a gente está olhando ele com lupa. A intenção era que nós votássemos já em primeiro turno, antes do recesso mas não será possível até a pedido do presidente que a gente fizesse esse debate, essa discussão, chamando todos para que possam participar coletivamente de possíveis emendas, Marcelo, que nós possamos aí ver que existe ali uma brecha e fazer com que ele seja um projeto construído a várias mãos, sobretudo de quem está lá na ponta e que vai ser diretamente impactado mas é uma alegria podemos fazer esse debate porque esperávamos há muito tempo que o decentra fosse uh, desarquivado por conta do apelo que ele traz e mais recursos para a cultura mineira depois desse anúncio aí de que nós teremos 10 bilhões uh, para a cultura no orçamento desse ano, contando Paulo Gustavo, o de Blanck 2, fora outros recursos que virão para as secretarias estaduais. Então, a gente já percebe claramente aquilo que a gente tem falado exaustivamente aqui, Marcelo e pessoal. É, nós estamos num governo que entende que ele precisa ser o principal mecenas, os grandes mecenas. No mundo todo são exatamente os Estados. Não existe cultura, não existe produção cultural se não passar por investimento público. Então, nós temos aí, aqui no Brasil, quase que 100% do mecenato sendo praticado pelo Estado, quando não de investimento direto, de renúncia fiscal. E é isso que. Uh, graças a, a Deus, uh, nós voltamos a ter um governo que entende isso. Uh, porque o que estava no passado, é bom a gente nem lembrar. Deputada Bela Gonçalves. É rapidinho. Então, pessoal, boa noite já, né? Queria <laughs> primeiro saudar a iniciativa dessa audiência pública, professor Cleiton. Saudar também. Todas as pessoas presentes aqui nesse debate. É, eu não estou cotidianamente na Comissão de Cultura, mas em todas as minhas falas, em todos os meus combates, a gente traz a centralidade da cultura para a reconstrução do Brasil. Eu sou integrante da Comissão de Meio Ambiente, onde a gente faz batalhas muito grandes. E eu. Faço questão de, em toda comissão em que a gente tem o argumento de que, por exemplo, a gente depende da mineração enquanto atividade econômica, de lembrar que mineração e siderurgia somadas não representam nem metade do que significa o PIB da cultura e do turismo no Brasil. E que, portanto, né, investir na cultura, fazer investimentos públicos na cultura, fortalecer a cultura viva, que aprendi tanto com meus companheiros da Gabinetona, Gustavo, Michele, em especial com a mestra né, Cida Falabella, ela é investir menos em cimento, menos em construção de caros espaços e mais na valorização dos agentes culturais da valorização dos grupos culturais, em especial também de povos e comunidades tradicionais, mas das artes, de, das diferentes artes, de todos os espaços, né? Então, eu vim aqui mais foi só para reforçar que nós estamos juntos na luta pela cultura viva. Eu tenho muita alegria de assinar junto com a Cida. Só assinei mesmo, porque a construção foi muito protagonizada pela Cida, mas a gente assinou junto. É, o projeto de lei da cultura viva que virou a lei municipal da cultura viva. E temos nos comprometido em construir reforço no orçamento a partir das nossas emendas para viabilizar, como a Michelle disse, né, os editais de cultura viva e também outras iniciativas importantes de cultura periférica, né, em parceria com a Isa a Moara Saboia A gente deve fazer em contagem o primeiro encontro estadual de hip hop. É algo também que nos está alegrando muito. E contar para vocês que hoje saiu também anunciada a publicação de um livro de uma assessora do nosso mandato, que é também cria do movimento feminista do hip-hop, que é a Larissa Morim. A Larissa publicou o livro Periferias do Gênero, que fala sobre as mulheres do hip-hop, que agora vai movimentar mulheres do hip-hop em todas as regionais de Belo Horizonte, para também divulgar a iniciativa desse livro. Então, é dizer que é, nosso mandato está nas pequenas coisas, nas coisas cotidianas. Aberto a uma construção coletiva, junto com a Gabinetona BH, junto com as vereadoras, vereadores dos interiores também que queiram fortalecer a política de cultura viva e em especial com os grupos culturais, né, que estão aí na resistência, passaram por esse período terrível do nosso país com conquistas inclusive concretas como foi a Paulo Gustavo e a Aldir Blanc. E que estão agora com Margarete Menezes arrasando <laughs> e botando 10 bilhões para poder circular, de fato, a economia da cultura, a economia criativa e de vida né, que a cultura promove. Então, parabéns pela audiência e contem com a gente. Total! É, aqui a gente precisa conversar é, é, com várias comissões, é, mas. É, essa transversalidade ela é necessária a gente identifica isso aqui é, dioturnamente inclusive é, no no que diz respeito a algumas empresas até é, muito sérias e que querem investir na cultura mas que são muitas vezes sufocadas pelas grandes mineradoras que fingem é, fazer política pública Utilizando a cultura como tal. É, qual que é o nome da, da assessora? A Larissa Morim. É, o Ana, professor, professor Cleiton, aproveitando sim. só esse seu comentário, tá, claro. é, eu queria até aproveitar e vou apresentar numa próxima reunião aqui da Comissão de Cultura uhum. é, uma moção de repúdio ao minerador Herculano, que tentou colonizar a festa do Rosário do Cerro. Que é a festa tradicional de congado, de reinado, mais antiga registrada em Minas Gerais, eles tentaram patrocinar com 20 mil reais como contrapartida para botar faixas da mineradora que quer se instalar para destruir as comunidades quilombolas e não tendo o aval das guardas, atacou as guardas, falando que eles não queriam aceitar o dinheiro e mesmo assim colocar as faixas. Então eu acho que essa comissão de cultura podia mandar uma moção de repúdio para Herculano, eu vou propor para a gente tentar aprovar na semana que vem. A, a Ana já vai fazer, mas eu, eu também ia pedir para ela, é, claro que você vai assinar comigo, nós vamos homenagear a Larissa aqui, é, com voto de congratulações pela publicação do livro que tem uma temática tão importante. Dados ah, aí com a deputada Bela. A Larissa que faz a publicação desse livro. Também aqui, pessoal, quero... É, transmitir aqui uh, o meu pesar pelo ocorrido com um dos grandes mestres da cultura brasileira, Zé Celso Martinez correa que se encontra internado. É, dessa vez, é, infelizmente, ao contrário de 66, quando o Teatro Oficina pega fogo e não tinha ninguém, o apartamento dele, ele estava no apartamento, 53% do seu corpo queimado. Ele está, inclusive, nesse momento, entubado, fazendo hemodiálise. Mas é, eu costumo dizer, o precursor disso que nós estamos discutindo. Zé Celso Martinez já fazia ponto de cultura lá na década de 60. E, para quem está nos assistindo, quem nunca assistiu uma peça do Zé Celso Martinez, precisa urgentemente. Tem até aquele livro, Mil, mil Filmes que Você Precisa Assistir Antes de Morrer. É, mil lugares que você precisa é, conhecer antes de morrer não dá para conhecer esses mil mas é um sonho agora ninguém pode passar por essa vida sem assistir um espetáculo de Zé Celso Martinez então transmitindo aqui as nossas orações a, a nossa força para que ele consiga sair dessa é, ao companheiro do Zé Celso Martinez também aqui o nosso sentimento para que esse ícone do teatro, da cultura, esse professor e mestre, ele possa conseguir mais uma vez superar uh, tantas adversidades que ele já superou tortura, exílio mas agora uh, essa questão que tem sido, inclusive, frequente. Nós acabamos de sair do mês de junho e muita gente não sabe que junho uh, tem o um nome Junho Laranja. Exatamente para que no mês de junho se discuta a enorme quantidade de pessoas que são vítimas de incêndios, de queimadura, de acidentes no país. E aí é uma outra discussão que a gente tem feito aqui nessa questão da saúde, porque vocês não imaginam que morre de gente em Minas Gerais, Marcelo, sem atendimento, porque. Infelizmente, hoje a gente tem praticamente uma única referência, que é o João 23, é um dos maiores patrimônios da saúde pública mineira. Quero agradecer imensamente a presença de vocês, da deputada Bela, do nosso querido mestre, aqui fazendo também a nossa reverência e homenagem a Capoeira. Uh, tivemos uma grande competição em contagem esse final de semana uh, de capoeira obrigado Marcelo pela presença transmita também nosso abraço a essa grande deputada e hoje uh, uma das melhores avaliações do Brasil em termos de administração que é a prefeita Marília uh, não é não seria diferente nós nós sabíamos disso <laughs> A, a você, Damiana, grande alegria tê-la aqui representando uh, o nosso interior e sobretudo um dos lugares aí é, que precisa desse olhar cuidadoso do poder público, que é exatamente a região noroeste, uma região que é específica, sui generis. Só quem conhece ali sabe as distâncias que vocês têm que percorrer uh, e para quem está nos assistindo eu só vou aqui dizer tem muita gente nos acompanhando. Estou aqui é, num grupo de gestores da cultura, de secretários, de presidentes de fundação cultural, é, pessoal aí no interior é, nos assistindo aqui, acompanhando essa audiência de forma remota. Muitos gostariam de estar aqui, mas não puderam se fazer presente, mas estão presentes remotamente. Você, Michele, nosso abraço mais uma vez a vereadora Cida, e agradecendo também por esse cuidado, por esse carinho com essa comissão, e a todos vocês que participaram aqui, uma grande alegria, uma grande honra, e convidando mais uma vez: segunda-feira, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados, o público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária e para a reunião extraordinária do dia 10 do 7. Coloquem na agenda 2023, às 15 horas, para debater o programa de Centra Cultura Minas Gerais, previsto no projeto de lei número 2.976-2021. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa noite, obrigado mais uma vez.